todo o Brasil, todo mundo acompanhando essa transmissão maravilhosa. Estamos diretamente ao vivo do primeiro torneio GLA Eventos em Campina Grande, um super sucesso. E a partir de agora a gente vai transmitir as finais para você. Muita emoção vem por aí. Então vai espalhando o link dessa transmissão para que outras pessoas venham acompanhar. Teremos vários jogos emocionantes. Estamos nas finais, portanto, só jogo de alto nível. Então eu convido você a passar um domingo agradável com a gente aqui, acompanhando todos os lances. A gente vai ter convidados especiais, vamos ter gente comentando com a gente aqui. Tenho certeza que você vai ficar, assim, embasbacado com tanta coisa linda que vai acontecer. Apaixonados do esporte, não perde esse momento, não perde esse momento. Tudo foi preparado com muito carinho pela GLA, que surpreendeu, que fez um torneio belíssimo. Tá todo mundo aplaudindo, tem muita gente de fora que veio jogar aqui também. E tá todo mundo super empolgado. Eu vou chamar Lamartine Filho. Lamartine Filho, vem cá. Lamartine, que já é essa figura conhecidíssima por todos vocês. É um entusiasta do esporte, um dos responsáveis pelo crescimento do beach tennis aqui em Campina Grande. Faz também a composição societária da GLA Eventos Esportivos, realizando seu primeiro evento. Torneio é torneio GLA. Está satisfeito com o resultado de chegar até aqui com esse público inteiro lotando a Arena Fórum aqui em Campina. Me diz aí, qual é a sua satisfação? Bom dia, pessoal. Minha satisfação é imensa. Primeiro torneio GLA e um sucesso desse. É incrível. A gente tá ali naquela, vamos lá, o primeiro tem alguns erros e tal, mas até agora só feedback positivo. Então, assim, é o mais importante. Não é fácil. Você diz, eu vou fazer um torneio. Não é fácil. A gente tem que pensar em todos os detalhes. De uma água gelada, que a gente está abastecendo com gelo. Uma camisa de qualidade. Uma arbitragem profissional que a gente trouxe de Natal. Então, assim, os jogos tudo sendo cumprido no horário correto. Então, é um motivo de felicidade estar com essa potência aqui, que só abrilhanta mais ainda o nosso torneio. Lama, vem cá. A GLA começa com o pé direito, faz um grande evento. Mas o calendário de eventos da GLA não para por aqui. Tem muita coisa para acontecer ainda. O que é que vocês estão programando logo em seguida desse belo torneio? Celino, parece que adivinha, né? Eu ia informar isso depois, mas claro que eu vou informar em primeira mão aqui com ele. Nós já temos 5 datas certas, temos 5 etapas já para 2022. Essa foi a abertura, como Celino disse, a abertura com o pé direito. Mas já temos 5 datas certas em 5 arenas diferentes que vêm. Muito legal. E eu soube de uma coisa, eu vou soltar também em primeira mão, que os praticantes de tênis também terão seu espaço junto aos eventos da GLA, eventos esportivos. Você que é tenista e acha que está meio esquecido, a GLA vem, inclusive, para trazer você de volta nessa mesma estrutura, com tudo que está sendo oferecido para vocês. O campeonato de tênis acontece 2021 ou 2022? 2022, estamos organizando a mesma estrutura aqui, pessoal do tênis, a evolução do beach tênis veio do tênis, então como o Celino falou, nada de ficar esquecido, o tênis é um esporte muito respeitado e que nós temos um respeito imenso e vamos fazer um grande campeonato de tênis em 2022. Daqui a pouquinho o Lamartine vai voltar, ele vai ficar comigo fazendo os comentários, ele que é um especialista, é jogador profissional também, categoria B, venceu agora recentemente o campeonato em Patos. Então ele vai me dar essa força aqui. Enquanto o jogo estiver acontecendo, lá e cá tem um comentário de Lamartine. Goi vai estar com a gente também, que é sócio parceiro de Lamartine. E vai comentar muito com a gente, hein? Vai ser uma tarde que promete. Pode esperar. Lamas, obrigado. Daqui a pouquinho você tá aqui com a gente, né? Simbora. Olha só, e já tem chamada de jogo aqui. Final da categoria masculino D. Olha só, um jogo de alto nível. As duas semifinais foram terminadas, concluídas no Super Tie. É um nível muito bom dos jogadores, portanto, vai ser uma partida assim de prender a respiração. Eu vou chamar ele aqui agora. Clark Benjamin vai fazer parte dessa final. É um atleta apaixonado pelo beach tennis também. Clark, no início, quando você começou, nós temos praticamente a mesma idade, aí todo mundo começa a desconfiar. Não, será que vai rolar? Claro que hoje é uma das referências na categoria D, vai estar subindo para C e tá fazendo a final da D hoje. Você esperava chegar nessa final? Olha, como você disse, a gente é mais velho e todo mundo desconfia, né? Mas o beach tennis é um esporte democrático. E é inclusive para os mais idosos, né? E eu me coloco nesses mais idosos. Nós nos colocamos. Embora ainda não seja idoso, viu? Mas, assim, ele é um esporte que pode acontecer tudo, inclusive nada. Mas a gente está se dedicando, sempre como eu, você, e a gente está treinando, a gente está brincando. E a gente espera sempre estar
entre os melhores, né, da categoria. A gente faz nossa parte, mas acontece de ganhar e de perder, né? Olha, Clark tem uma característica como jogador, que é um cara muito tranquilo, muito calmo, apesar de ser muito aguerrido, mas é calmo psicologicamente. Nessa final de hoje, tá dando um friozinho na barriga ou tá de boa? Não, tá de boa, velho. Tá de boa mesmo. Você me conhece, tá de boa mesmo. Quem ganhar, vence o melhor, vence quem jogar mais, jogar melhor. E no final a gente toma cerveja, confraterniza. Beach Tennis é isso. Esse é o espírito do Beach Tennis. Obrigado, Clark. Boa sorte, bom jogo. Daqui a pouquinho começando essa partida. Olha só. Laerte, vem cá, Laerte. Vou chamar Laerte também. Que vai ser opositor de Clark, tá jogando com uma outra dupla. Laerte já é um profissional da área de esporte e de saúde aqui em Campina Grande. Laerte, me diga assim, de coração mesmo, você que já tá militando no esporte há muito tempo, tem uma arena aqui em Campina também, recebe outros atletas. Você esperava chegar na final e qual é o sentimento para jogar esse jogo? É, na verdade a gente entra para brincar, para se divertir. A final é só uma premiação, a demonstração do nível do esporte que vem crescendo em Campina Grande. Eu espero um bom jogo, espero que me divertir aqui hoje. É isso aí, obrigado, Laerte. Olha, o bacana desse momento de final é porque todos os jogadores levam isso tudo muito na esportiva. Primeiro em caráter de brincadeira, de confraternização, mas é claro, a gente sabe que lá no fundo a competitividade faz a diferença, fala mais alto, a gente fica todo mundo muito nervoso, é normal. Mas é isso que faz um bom jogo, é isso que faz um bom espetáculo. Mostra a galera aqui, ó. Deixa eu mostrar a galera, chega aqui. Vamos mostrar a galera que tá acompanhando aqui. Olha a torcida na Arena Fórum. Olha o que é isso. Passei a câmera, mostra lá, galera. Todo mundo acompanhando, tensão super. Todo mundo esperando esse momento. Amigos das duas duplas. Tenho certeza que esse pessoal, inclusive, faz a diferença também. Pra você que não... Mandar um abraço aqui para todo mundo que está acompanhando, pedindo a vocês, vai chamando, o jogo vai começar, já chamaram o jogo, as duplas vão entrar para o aquecimento e daqui a pouquinho a gente vai trazer muita partida para vocês. Vamos estar na nossa unidade móvel fazendo a transmissão, inclusive mandar um abraço para todo mundo da Mais Vídeo. A Mais Vídeo, que é a única produtora de vídeo da Paraíba que realiza essa espécie de transmissão esportiva, que requer muita tecnologia, que requer muito equipamento e profissionais de altíssimo nível. E eles têm a Mais Vídeo produtora, que está aqui com a gente, vai ficar até o final mostrando os melhores lances. Vamos voltar um pouquinho lá para a cabine, vamos soltar a nossa vinheta de abertura, enquanto o Goi, eu estou aguardando ele por aqui, que vai conversar com a gente, que também está na organização. Lamartine, Rondinelli, deixa eu chamar Rondinelli aqui. Rondinelli está no staff da GLA. Rondinelli hoje se caracteriza, além de um grande profissional da fotografia, um dos melhores da Paraíba, mas está se especializando também na fotografia esportiva. Então hoje está sendo super requisitado para esse tipo de evento. Você viu aqui durante esses 3 dias de evento, te satisfez? Você que conhece, pratica o beach tennis também. Deu para notar que Campina Grande vem evoluindo muito o esporte? Com certeza. O clima, o pessoal está bem envolvido, excelentes quadras, excelentes centros esportivos para praticar esse esporte. Entendeu? Profissionais gabaritados também, empresas como a Glá fazendo um evento magistral aqui em Campina Grande e não pode ser diferente, né? Campina Grande, o centro do universo, também é o centro do beach tennis. Esse Rondinelli sabe tudo. Rondi, fala com o Lamartine, pede para chamar jogo na quadra, para o pessoal já ir aquecendo e a gente mostrando por aqui. Muito obrigado. Ó, chama ele aqui, Goi. Esse cara que também é um dos responsáveis pela chegada do beach tennis aqui em Campina. Goi é professor de beach tennis, tem fãs inclusive, um cara que tem mais de 100 alunos dentro de Campina Grande, participou do movimento do beach tennis anos a anos, né? Porque não aconteceu agora, a força do beach tennis vem nessa temporada, mas ele aconteceu praticamente há 10 anos. Goi, ver o esporte chegar nesse nível para você que começou tudo, que hoje ensina o beach tennis, é importante para você? Demais, boa tarde a todos, para mim é um prazer estar aqui, eu que comecei isso como atleta, como o Celino bem falou. Desde meu primeiro contato com o beach tennis foi em 2009, né? Só agora o beach tennis teve essa ascensão toda, mas desde 2009 o esporte é isso, o esporte é grande. Comecei como atleta, hoje sou atleta, professor, e esse é o primeiro evento que eu estou fazendo de beach tennis em nome da GLA. Goi, Lamartine e Armando, que são meus sócios, então para mim é um privilégio, um prazer, uma honra. Tá? Agradeço primeiramente ao Senhor, meu Deus, por ter me dado esse privilégio de estar aqui proporcionando isso a todos os campinenses. Tá? Para mim é motivo de muita alegria ver criança, ver família e fazer novas amizades, inclusive a sua, meu amigo. É isso aí, parceirão, Goi. Agora, ó, eu quero saber o seguinte, do ponto de vista técnico, você vem acompanhando essa evolução, que você vem dando aula a muita gente, eu inclusive sou seu aluno, com muita honra. Eu quero saber se você ficou satisfeito com o nível dos atletas no evento da GLA.
Com certeza, o Campinense sempre surpreende positivamente. O pessoal de Campinas sempre quando acolhe, acata uma ideia, eles se dedicam mesmo. E é isso, todo mundo se dedicando, o pessoal está treinando muito. O que mais vem a mim pessoas querendo fazer aula. Eu me animo, né? Eu como professor, como instrutor e como organizador do evento, eu fico feliz por essa ascensão do esporte, todo mundo se dedicando muito. Nível técnico dos campinenses está um absurdo, tá? Podem ter certeza, campinenses, viajo, conheço outros campeonatos em outras regiões. Campina Grande não está abaixo de nenhum estado do Brasil hoje, tá? Estamos muito bem representados pelos campinenses, tá? Tenho certeza que esse esporte já é grande como a nossa cidade e vai ficar ainda maior. Beleza? É isso aí, Goizinho. Vontade, sinto-se em casa. Meu amigo, o evento é seu. Beleza, meu irmão. Obrigado, Goi. Tamo junto, meu velho. Olha só, já tem dupla na quadra, ó. As duplas já estão na quadra. Estão aquecendo nesse exato momento. Normalmente é dado o tempo de 5 minutos de aquecimento antes do início da partida. A Apolinário acaba de chegar. Vamos lá pro nome das duplas. Thiago e Clark Benjamin. Apolinário e Laerte. No caso, no momento do aquecimento, você tem a impressão que as duplas já estão formadas, mas não é. Uma aquece olhando para a outra, um componente para a sua dupla. Por isso, essa impressão de que são duas duplas diferentes. Mas, ó, coração já começa, ó, a bater aqui. Não tem jogo fácil. No beach tennis também é uma característica. Quando você está ganhando 3-0, 4-0, você pensa que está tudo bem, muda tudo imediatamente. Muda tudo imediatamente. Olha só. Daqui a pouquinho, vai começar tudo aqui, você vai se preparando aí com seu coração, porque tem muita coisa pra acontecer. Olha só, acabou de terminar aqui uma semifinal de categoria B. Demi, vem cá. Conversar com o Demi, que é uma referência no tênis, acaba de terminar a partida, nem sei quanto foi o jogo, como é, deu certo? Foi 4-0, 0-4, né? E o segundo set foi pro tie-break e a gente terminou o jogo no super tie-break, 10-3. Ganhou? Ganhamos. Foi sofrido, mas valeu a pena, né? E tem que ser sofrido, é o esporte e o que vale a pena é isso aí. Olha só, o Demi vai ficar aqui com a gente porque ele vai participar da final, na categoria B. E a gente vai mostrar tudo aqui pra vocês, categoria B, não é isso? Aproveita. Um dos jogos mais bonitos, um dos jogadores mais técnicos que eu conheço, é um show de beach tennis. Você vai estar acompanhando logo depois da finalíssima da D. Vem a categoria B, ou C, não peguei o cronograma todo ainda. Mas tem Demi na quadra já, ao vivo, pra você acompanhar. Demi, parabéns. Valeu. A gente se encontra já na transmissão. Filho. Parabéns, meu irmão. Esse cara sabe muito. Vê-lo smashar é diferente. Inclusive, você que gosta do beach tennis, gosta de acompanhar e está acompanhando a gente pela transmissão, se liga nessa transmissão, porque a gente aprende muito observando as outras pessoas. Vai chamando as pessoas de casa, vai preparando a cervejinha, o churrasco, o copo Stanley, que já virou brincadeira, até abraçar meu amigo André Guedes, que é músico da banda Hijack, tem se caracterizado aí como um dos fenômenos da internet, fazendo paródias com beach tennis. Depois a gente solta para vocês acompanharem. Mais vídeo produtores GLA Eventos na Arena Fórum, em Campina Grande, com esse super evento. Vamos puxar um pouquinho pro treinamento da galera, enquanto eu tomo uma água aqui pra gente voltar já. É o aquecimento antes do jogo da final da Série D. Thank you.
representar a Arena BT, viu? Nós vemos com um olhar diferente. Estamos presentes nas melhores transmissões. Nossa qualidade excepcional e o esforço de nossa equipe nos faz dizer quem somos. A tecnologia e inovação implantada nas nossas transmissões trazem confiança e credibilidade para todos. A nossa equipe trabalha intensamente para que isso aconteça. Levamos o artista para mais perto. Conquistamos o público, levando conteúdo e qualidade a quem nos assiste. A referência em transmissão ao vivo do Nordeste tem nome. E esse nome você conhece e confia. Mais Vídeo Produtora. Normalmente o atleta pede um ou dois saques de teste. Eu acho que, ó, segundo saque de teste para Laerte. Segundo saque de teste para Laerte. Do lado de branco, Thiago, mais conhecido como Thiago Rato, de cinza, Clark Benjamin, Laerte de rosa e Apolinário de azul. Bola valendo, bola valendo. Agora sim. 0-15 agora, 0-15 agora. Segundo saque na rede, 0-15. 15 iguais, confirma o saque Laerte com um leve toque na rede, que é normal. Diferente do tênis, a bola não volta. A bola não volta. Então 15 iguais nesse momento, primeiro game do primeiro set. Bola fora, quase, quase, um pecado essa bola. 30-15, 30-15 é o placar no momento. Bola fora, 40-15. Largando à frente, Apolinário e Laerte contra Clark e Thiago. Boa recepção da Apolinário. Thiago no lobby. Fecha o primeiro game, 1-0, Laerte Apolinário contra Clark e Thiago Rato. Tem muito jogo pela frente, sejam bem-vindos à transmissão Mais Vídeo Produtora, GLA Eventos Arena Fórum. Vamos avisar os amigos, passa o link dessa transmissão, vamos crescer essa transmissão. Vamos crescer essa transmissão. Clark Benjamin vai para o saque agora, no segundo game. Do primeiro set, tem muito jogo pela frente. Clark tem um bom saque, um saque estável. Bola valendo.
Laerte consegue uma bela bola de cima, uma bola difícil. Uma bola difícil, coloca no chão, dificultando a recepção de Clark Benjamin. Bola no intercontinental. 0-15. Laerte de novo, muito bem, bola fora. 0-30. Laerte Apolinário é a final da categoria D masculina. Duas duplas de muita força. É um jogo imprevisível. É um jogo imprevisível. Que bola de Apolinário foi essa? Bola fora de Laerte. 15-30. Agora sim. Agora entram no jogo Thiago e Clark Benjamin. Que bola. Que bola foi essa de Apolinário, meu filho? Jesus. É o beach tênis, meu filho. Não tem bola perdida. Não tem bola perdida. 15-30, Clark vai pro saque mais uma vez. Vamos avisar o povo, vamos avisar o povo. Vamos fazer essa transmissão. Mais um grande sucesso. Mais um grande sucesso. Clark, 15-30 é o placar. Bola levemente na rede, Thiago. Crava a bola. 30 iguais, encostam no placar, segundo set, segundo game do primeiro set. A secretaria toda, se vocês estiverem ouvindo, está rolando muito o jogo aqui em outras arenas. A gente está mostrando só a final. 30 iguais, Clark no saque. Laerte responde bem, Apolinário mais uma vez. Thiago tenta surpreender com contra. Bola, boa bola de Laerte, com muita força, dificultando a recepção de Clark Benjamin. 30-40. Game point para Laerte Apolinário. Game point para Laerte Apolinário, que tem a oportunidade de fazer 2-0. 2-0 no primeiro game. Bom saque, Thiago Rato vem. Clark Benjamin bem na bola. Erra Apolinário. Ele não está acostumado a errar essa bola. Ele sempre entra muito bem com essas bolas de frente para a rede. Empata o game 40 iguais. Game point para as duas duplas. Por favor, me esclareçam esses termos. Vocês sabem que eu não conheço muito desses termos, não. Tem a oportunidade as duas duplas de fecharem o game. É um jogo de paciência. Thiago sai bem, Apolinário joga bem a bola também. Laerte responde bem. Thiago pra fora! 2-0, Laerte Apolinário. É uma vantagem expressiva no primeiro game. É uma vantagem expressiva no primeiro game. Mas lembrando, tudo pode acontecer. Primeiro set, 2-0 para Laerte Apolinário. 2-0 para Laerte Apolinário. Rondinelli, meu amigo querido, que além de fotógrafo, como já expliquei, é atleta de beach tennis, vai comentar comigo algumas jogadas também aqui. Apolinário no saque, tem um bom saque, um saque médio. Laerte bem tá agressivo, bola boa, bola boa. Laerte foi contundente nessa bola, dificultando a recepção de Clark Benjamin. Começa bem o terceiro game. 15-0. Vai pro saque Apolinário. Dificulta, atrapalharam-se na verdade nessa recepção. Clark acabou chegando mais perto de Thiago, dificultou essa recepção. 30-0 é o placar, terceiro game do primeiro set. 30-0. Com mais calmos, Laerte Apolinário. Opa, veio um saque de baixo ali. Opa! Clark vai bem botar no chão. 30-15, olha só. Não é todo mundo que gosta de receber esse saque por baixo não, sabe? Então o Clark meio que bateu com raiva ali. Bateu com raiva, 30-15. Recepção com efeito, bola fora, 40-15, Apolinário Laerte. 40-15. Eles param um pouco, conversam, combinam a jogada. Não foi normal durante todo esse campeonato que Clark e Thiago ficassem atrás do placar dessa forma. Começam, de certa forma, não começam bem esse terceiro game. Vai até 4. São 2 sets de 4 games. Apolinário tem a chance de fechar mais um game. Boa bola de Laerte. Clark bate bem. É lobby no contragolpe. Fechou 3-0. Rondinelli, eu costumo dizer aqui que no beach tênis não tem placar seguro, não. Tudo pode acontecer. O que, é que você está achando no início dessa partida? Uma
partida totalmente equilibrada, né? Às vezes o 3-0 não reflete a questão do jogo. Então, mas eu quero ressaltar a participação do Laerte, que embora sendo um atleta curto, né? Pelo tamanho dele, exatamente. Eu costumo dizer que ele é curto, que nem coice de tatu, mas ele é firme. Então isso é muito importante para uma dupla, ter uma pessoa que na hora que você necessita, ele vai lá e fecha. É isso aí, vamos voltar pro jogo. Quarto game do primeiro set, Thiago Rato no saque. Thiago tem um saque leve, ele cai rápido, a bola cai rápido, sempre vem com muito efeito. Vamos acompanhar como vai ser o início desse game. Claro que teve a chance de fechar com uma pancada um pouco mais forte. Segundo, Apolinário defendendo muito bem. Apolinário defendendo muito bem. Tentativa de lobby Laerte, a bola pega no bico da raquete. Confirma, 15-0. 15-0 no quarto game do primeiro set. O saque de Thiago Rato. Bola fora de Apolinário. Um saque relativamente fácil de Thiago. 30-0. Vencer esse game é muito importante para a dupla Clark e Thiago. 30-0. Tentativa de lobby em Apolinário, sobe bem no back. Sobe bem no back, dificultando a recepção de Clark Benjamin. 30-15. 30-15 nesse exato momento. Atenção, produção. Caso eu esteja enganado, vocês estão acompanhando aí, mas aqui na minha contagem 30-15. A bola pega na rede, dificulta a recepção. Laerte tenta uma bola de direita mais forte. 40-15 amplia a vantagem. Importante, como já falei, que se vença esse game para continuar vivo no jogo. Se quiser ganhar, Thiago e Clark, tá? Bola fora, saque de spin. 40-30, encosta no placar, Apolinário e Laerte. A vantagem ainda é de Thiago e Clark. 40-30. 40-30. Saque, Thiago. Saque maneiro. Clark tenta colocar a bola no chão. Lobre para Apolinário, subiu. Boa recepção de Clark. Clark mais uma vez. Lá vem Thiago, lobre de novo. Apolinário, isso é um ataque de Apolinário. Bola dentro no contra-lobe. Olha aí, eu falei para vocês. 3-1, confirma o saque, Thiago Rato. Deixa a esperança viva da dupla continuar tentando a vitória nesse primeiro set. Laerte no saque, a vantagem é boa, 3-1, Laerte saca bem, Clark recebe bem, Thiago não consegue a boa recepção, 15-0, larga na frente esse quinto game do primeiro set. 3-1 é a vantagem de Laerte e Apolinário nesse exato momento. Laerte no saque mais uma vez. Saque em Thiago Rato, responde bem. Troca de bola no meio da rede, tentativa de lobby na Laerte, subiu a bola para fora. 15 iguais, bola para fora, acirra o jogo. Olha, se Clark e Thiago vencem esse segundo game, entram pro jogo, né, Rondinelli? Com certeza, como a gente falou de início, todo tempo o jogo tá aberto. Enquanto não fecha geral, há perspectiva de vitória. 15 iguais, saque de Laerte, quinto game do primeiro set. Bola em Thiago mais uma vez, Thiago responde bem, levantou na rede. Apolinário, que fantástica bola, por pouco, pena. Pena, bola na rede. 15-30, a vantagem agora é de Thiago e Clark. 15-30, a vantagem é de Thiago e Clark, Laerte no saque. Bola mais uma vez em Thiago, que bola linda de Laerte para fora. 15-40, tem a chance agora a dupla Thiago e Clark Benjamin de encostar no placar com 3-2. Com 2-3. Vamos lá, vamos ver. Bola pra cima, Laerte tem opção. Apolinário no chão! Apolinário no chão! 30-40 é o placar. 30-40. Ninguém tá morto, viu? Ninguém tá morto. É impressionante a dinâmica do beach tênis. Tudo muda o tempo todo. E agora, meu filho,
Lá vai Laerte pro saque mais uma vez, 30-40, tem a responsabilidade, não pode errar o saque de forma nenhuma, pesa a mão, mas botou bem o saque, Thiago respondeu. Clark se atrapalha um pouco na recepção, 40 iguais. Mais uma vez o jogo tá por um ponto para as duas duplas. É um momento tenso para qualquer jogador, para qualquer jogador. Impressionante isso. Laerte e Apolinário estão mais inteiros no jogo. É impressionante. Laerte busca uma bola no fundo de quadra, dentro, lobby perfeito em Clark. Vitória de Laerte e Apolinário no primeiro set. É jogo a jogo, é ponto a ponto, lobby perfeito. Clark não costuma levar esse tipo de lobby. Foi realmente uma bola perfeita de Laerte. Começam bem, uma importante vantagem nesse primeiro set. Rondinelli, 1-0 no set. É uma vantagem expressiva, já que é um jogo de 2 sets de 4. Venceu o primeiro, você acaba entrando com mais moral no segundo momento. Não, com certeza, né? Mas o solzinho, meu filho, tem que respeitar. Então, enquanto tiver bambu, tem flash. Enquanto tiver bambu, tem flash. Esse é nosso Rondinelli. Ele é humorista também, viu? Esse cara, se quiser ser humorista, já estava fazendo muito sucesso, além do sucesso que ele faz com as meninas e com a fotografia, né? Ele estaria fazendo sucesso também no humor, porque ele tem um humor sarcástico, que é coisa para cinema. O Instagram dele, inclusive, é imperdível. Rondinelli de Paula, vamos seguir agora para ter bom conteúdo e opinião, que é isso que ele traz para a gente. Derrota no primeiro set da dupla Thiago e Clark. Podem se recuperar agora no segundo set, mas é uma importante vantagem de Apolinário e Laerte para começar essa partida e sagrassem campeões da categoria D. Mas eu volto a dizer, olha, ontem a gente esteve jogando aqui, quero mandar um abraço pro meu parceiro André Mota. A gente fez um jogo maravilhoso contra a dupla Enzo Cunha Lima e Sobral. Dois moleques que jogam muito. Nós estávamos perdendo de 5-2, conseguimos virar o jogo para 6-5. Houve um empate em 6-6. Aí houve um tie-break onde nós ganhávamos por 6-2 e eles viraram para 8-6. Isso é o beach tênis, isso é o beach tênis. Não há nada impossível. Impossível só para Deus, o impossível só para Deus. Clark Benjamin vem para o saque agora para começar o segundo set. Para começar o segundo set. Agora é claro que uma derrota no primeiro set abala a dupla. Só que também acontece o efeito inverso. Às vezes acontece da dupla oponente se tranquilizar demais e aí num vacilo perde o jogo. Mas vamos lá, começando o segundo set. Clark Benjamin no saque, Clark Benjamin no saque. A Apolinário recebe bem mais uma vez. São incansáveis esses dois. Bola fora, Clark consegue. Que bela recepção, consegue sair bem 15-0. Primeiro game do segundo set. Atenção, meu povo, chama a turma para acompanhar. É beach tênis na sua televisão, no seu telefone celular. Clark Benjamin saca bem, Apolinário dificulta a recepção e consegue 30-0. É uma vantagem importante, nesse início de game. 2-0, primeiro game do segundo set. Clark se prepara, concentra. Lá vem bola, Apolinário, Thiago pega bem. Laerte puxa uma bola no meio lobby. Tem a chance de fechar, fecha Clark, ponto importante que desestabiliza a dupla, hein? Apolinário leva meio que uma medalha, como a gente chama no beach tênis, 40-0, sai bem, bola rede pena, Clark, 40-15, tem mais um game point, Clark, é tensão, meu filho, respiração que se segura, meu Deus do céu. Bola fora, confirma o saque. Confirma o saque pela expressão de Thiago, que é dupla de Clark. Houve uma reanimada aí no espírito da dupla em relação ao jogo. Apolinário não recebeu bem, não é uma característica dele, ele recebe sempre muito bem. Mas houve uma falha realmente na recepção. Houve, inclusive, na minha concepção, uma mudança de intuito de jogo. Clark e Benjamin acabaram forçando mais em Apolinário nesse início de segundo set. Apolinário vai para o saque, tentar recuperar essa desvantagem. Clark joga bem! Toque de bola na raquete de Laerte. E acaba 0-15 nesse início. Pena, foi por pouco.
Claquinha Apolinário, tentativa de lobby, Claque puxa, bem Laerte também numa curtinha, bola dentro, 15 iguais, quase na fita, quase na, milimetricamente, viu? Ou mata ou alisa, né? Como o Rondinelli. Ou é um batendo ou tá alisando, viu? Meu Deus do céu. Apolinário bate, Laerte alisa. É gostoso. 15 iguais no começo de game. Boa bola de efeito de Clark Benjamin. Uma bola estranha. Subiu mal na bola. Laerte crava. 30-15. Passam à frente no segundo game. Apesar de estarem em desvantagens. 0-1. 30-15 no segundo game do segundo set. Lá vai Apolinário pro saco. Clark devolve bem, bola fora, 30 iguais. É Laika, é Laika, é emoção total na sua televisão. É GLA Eventos, Arena Fórum, mais vídeo produtora. Que espetáculo de transmissão, meu Deus do céu. Apolinário vai pro saque. 30 iguais, segundo game. Bola no meio para confundir a dupla. Vai, sobe bem Laerte. Essa é a bola perfeita do Beach Tennis. É um bom saque. A bola vem flutuando. E normalmente se crava a bola no chão como Laerte fez. 40-30. 40-30. Tem a possibilidade de fechar o game, empatar a partida no segundo set. Laerte fala 40 iguais. É emoção em cima de emoção. Saudar as famílias de Apolinário, as famílias de Laerte, de Clark, Benjamin, de Thiago. Todo mundo acompanhando, os amigos. Vocês que estão acompanhando a programação, muito obrigado, a gente não está vendo ainda a interação de vocês, mas daqui a pouquinho eu ligo meu celular aqui. 40 iguais. Tentativa de lobo é fora, 1-1. A partida vai criando laços de emoção. 1-1. Rondinelli não tem coração que aguente, meu filho. Não tem não, viu? E eu vou te contar um negócio. Apolinário tá batendo mais que coração de ladrão, viu? O homem tá jogando uma partida irreparável. É verdade. E taticamente, a dupla Clark e Thiago decidiu jogar muito em Laerte no início da partida. Acabou que do meio para o fim, o alvo agora se tornou Apolinário, que vem sobressaindo talvez exatamente por essa pressão. Acontece muito no beach tennis também. Então o Thiago vem pro saque. Na outra oportunidade ele confirmou o seu saque. Vamos ver como é que vai ser a partir de agora. Apolinário recebe bem, Thiago sacando, recebe bem, tentativa de lobby na Laerte, boa devolução. Thiago não consegue responder. 0-15 nesse exato momento. É muita emoção na sua televisão. É beach tennis, meu filho. É beach tennis, como diria o comediante. Outra boa volta de Clark. Tentativa, pressão total da Apolinário. 0-30. Olha só, gente. Já somos 72 pessoas assistindo a programação. 0-30 é o terceiro game do segundo set. Apolinário responde bem, Thiago. Olha a bola do Apolinário de novo. Apolinário de novo, 0-40. Vai dificultando a vida de Thiago e Clark, Apolinário e Laerte. Tentativa de lobby, Laerte sobe, vem mais uma vez, tenta matar o ponto, bola rede, 30-15, é o terceiro game, tá 1-1. Laerte tenta, tentativa de lobby, Laerte mais uma vez, Thiago Gattuso, que bola espetacular! Que bola espetacular de Laerte, não consegue, Clark, fecha o game, 2-1 no segundo set. A gente sente que a dupla, Thiago e Clark, está abatida, Laerte e Apolinário conseguem imprimir um ritmo de jogo muito importante, então veja só, 2-1 é a vantagem, de Laerte e Apolinário, e tem tudo, eles têm tudo para sagrar-se campeões da categoria D do GLA Eventos, olha, do torneio GLA. Apolinário mais uma vez, Thiago tenta uma curtinha,
fundo de quadra com o Clark. Pena, Thiago se desconcentra, a recepção não é boa. 15-0. 15-0 para Laerte, 15-0 para Laerte e Apolinário. Com essa pressão dos meninos e esse sol quente, os meninos estão ficando aqui mais perigo do que Pitoma em boca do Banguela. Bola fora agora do Thiago, viu? 30-0, aumentando a vantagem. Há uma troca de posição entre Thiago e Clark para tentar confundir o saque de Laerte. Sentiram realmente psicologicamente Clark e Thiago nessa final. Laerte gasta o tempo, economiza, descansa, respira. 30-0, uma vantagem importante. 2-1. 2-1 no segundo set, venceram o primeiro, então estão se encaminhando aí para uma bela vitória. Bola fora de Clark, 40-0. Laerte consegue um bom saque. Apolinário enterra na mão de Clark, conseguindo a vantagem, 40-0. É um passo importante. Vão repetir o placar, talvez vencendo desse primeiro set. Olha só. Apolinário tenta, se apressou um pouquinho, tinha o jogo na mão, a bola estava tranquila. Tenta encerrar, mas infelizmente acaba esbarrando na rede. 40-15, é um respiro para Thiago e para Clark. Nova bola, saque, pera, voltam para o jogo, hein? Voltou para o jogo Thiago e Clark. Volta para o jogo, 40-30, a mão começa a pesar. É muita responsabilidade, meu filho, é impressionante. Laerte vai tentar fechar a partida, fechar o jogo, fechar o game. Olha só. Bola fora, fechar o game, me perdoe, por favor. 3-1. Vantagem para Laerte e Apolinário. E agora estão por um game para se sagrarem campeão. Campeões do categoria de torneio GLA. Que jogo! Agora, Clark e Thiago estão meio irreconhecíveis. É uma dupla aguerrida, não tem bola perdida, mas não conseguiram se encontrar ainda nessa final. Clark no saque. É importantíssima a vitória desse game agora para Clark e para Thiago para voltarem pro jogo. Bola fora, pena, por muito pouco. 0-15, começa Clark e Thiago nesse início de quinto game. Thiago tem uma boa bola, Laerte coloca bem de direita. Indefensável, apesar do esforço de Clark. Indefensável. Que jogada. 0-30. Apolinário responde bem. É rede de Clark. E olha só, é por um ponto agora para fechar e ser campeão. 0-40. Laerte responde bem, tentativa de lobby de Thiago. Clark em rede, acabou! Laerte e Apolinário são campeões na categoria D. Merecida vitória, imprimiram um grande jogo desde o início. São campeões, vamos falar com os campeões aqui. Fala com os campeões. Parabéns, Clark. Laerte e Apolinário, fica aqui comigo pra gente conversar. Valeu, Thiago. Ó, primeira grande decisão, já tá no ar, já voltamos ou não? Já voltamos? Estamos aqui aguardando, tem campeão na quadra. Aqui pra cá. Ô chefe, tá ganhando? Tá no ar, eu tô aqui, olha, com os campeões da categoria D, Apolinário e Laerte. Cara, todos os jogos, principalmente a semifinal, vocês pegaram pedreira, foi super difícil, super tight. E a final, de certa forma, foi relativamente tranquila. Você esperava isso? Não, esperava não, porque a gente teve um jogo no campeonato anterior e a gente, inclusive a gente perdeu para eles. Então, a gente tinha o receio de perder novamente. Então eu conversei com ele, lá ele chegou para mim e fez, olha, de onde a gente chegou já, não importa. O negócio é jogar agora, pelo menos eu vi se a gente tem. Então a gente se concentrou, entrou no jogo, lá foi um grande atleta em quadro também, então de parabéns. Apolinário, parabéns pela vitória, viu? Sucesso, Laerte, vem cá. Valeu a pena toda aquela adrenalina,
É muita emoção dentro de quadra, mas esse momento final vale muito a pena. Você se ajoelhou ali, eu vi que você agradeceu. Imagino o sufoco disso aí. É uma realização, mesmo sendo aí numa categoria que não é uma categoria profissional, mas é um passo importante que vocês dão agora. É, agora não tem mais D, não. Não tem mais desculpa, né? É subir pra C, é levar pau na C pra evoluir o jogo. Mas realmente é muito gratificante. Como a Apolinário falou, a gente perdeu nas quartas de finais pra ele um jogo duríssimo. E a revanche é deliciosa. Tem um sabor diferente. É gostoso, é gostoso. Você dedica a quem essa vitória? Primeiro a Deus. Minha mãe. Pai. É isso aí, Laerte. A emoção dele aqui, Apolinário. Apolinário, você tem alguma dedicatória a fazer depois dessa vitória, que eu acho que foi de muita superação e de muita alegria? A Deus, principalmente. Tem uma pessoa lá em cima, que até eu me emociono também, mas tem uma pessoa lá em cima que tá olhando pra você também. Meu pai também. É isso aí. É isso aí, é só comemorar agora. É emoção, é beach tênis, tem campeão na quadra. Parabéns, Laerte, Apolinário. Daqui a pouquinho tem outra final aqui, viu? Só me certificar se é categoria C ou categoria B. Jogão, jogão. Junta a turma em casa, cervejinha na sala e beach tênis pra galera. Você que não conhece esse esporte, que não experimentou, não perde tempo, vem jogar, vem sentir essa emoção. Olha, a coisa é tomada de tanto sentimento, faz um jogador como Apolinário, como Laerte, que é um cara que está no esporte há muito tempo, se emocionar, fazendo uma dedicatória especial à mãe. Apolinário, dedicando ao seu pai que faleceu recentemente, que eu acompanhei. Olha, tem muita coisa para acontecer, muita emoção para chegar, então vai se preparando. E parabéns também, Thiago e Clark, pelo belo jogo, pelo belo torneio. Jogaram muito, é um detalhe como a gente chama. É qualquer coisa que acontece que tira a cabeça da gente do jogo e a gente acaba perdendo. Nas categorias D já tem dono e tem campeão. Laerte Apolinário, parabéns. Mais vídeo produtora GLA Eventos aqui na Arena Fórum. Daqui a pouquinho tem mais. Vai se preparando por aí. Vamos ver os melhores momentos do jogo, dessa primeira final. Vamos trazer os melhores momentos para a turma acompanhando. Daqui a pouquinho a gente volta com mais uma final para vocês. Detona aí, Arthur!
nós vemos com um olhar diferente. Estamos presentes nas melhores transmissões. Nossa qualidade excepcional e o esforço de nossa equipe nos faz dizer quem somos. A tecnologia e inovação implantada nas nossas transmissões trazem confiança e credibilidade para todos. A nossa equipe trabalha intensamente para que isso aconteça. Levamos o artista para mais perto. Conquistamos o público, levando conteúdo e qualidade a quem nos assiste. A referência em transmissão ao vivo do Nordeste tem nome. E esse nome você conhece e confia. Mais Vídeo Produtora. Agora com a BD. Só que agora na quadra, já estão vendo o aquecimento aqui, categoria B, a categoria mais profissional do torneio, com jogadores de alto nível, uma finalíssima que promete. Goi tá aqui, Goi. Fato da final ter ficado em Campina Grande tem um gostinho especial pra GLA. Com certeza, Celino, com certeza. Final com um gosto especial, primeiro gostinho especial. Quatro grandes amigos meus, parceiros, tá? Desde cedo dividiram a quadra de beach tennis comigo, tá? Então provaram mais uma vez aquilo que a gente já havia dito anteriormente, Celino. Tá no nível acima, bem representado no beach tennis. Tivemos atletas de outros estados competindo aqui. Nesse torneio, na final, a gente consegue contemplar quatro atletas da nossa cidade. Então é motivo de alegria para nós, professores e instrutores de beach tennis, para a GLA tá recebendo esse essa final de Campina Grande e para a Campina Grande que pode se orgulhar que está sendo bem representada por seus atletas. Ô Goi, você é professor também, além de atleta dessa categoria, você é categoria A, não é isso? Categoria A, Goi. Demi trabalha, o cotidiano dele é o tênis, é o beach tênis, ele é professor. Isso é uma vantagem para jogar uma final como essa? Ou num momento desse não tem favorito? Com certeza, eu também vim no tênis. Demi era o meu parceiro de tênis, tem um apreço, um carinho muito grande por Demi. A gente é amigo, não só, a gente divide essa amizade não só dentro da quadra, mas também fora de quadra. Já joguei torneios com eles, mas em relação à transferência de esporte do tênis para o beach tênis, tem uma delas é a transferência de movimento, a outra é a leitura de jogo, comportamento dentro de quadra, reação em relação à emoção. Tá, então com certeza vai ser um jogo brilhante. Os quatro atletas que vieram também atletas do tênis, tá? Então vão somente somar e agregar o beach tênis. Eu tenho certeza disso, que vai ser um mega jogo. Fiquem ligados, não percam essa super mega final campinense dentro do GLA. Primeiro torneio de abertura GLA, evento esportivo com uma final maravilhosa dessa. A transmissão não poderia ser melhor para o meu amigo Celino Neto. Fica ligado, galera. Tamo junto, Gozinho. Olha a emoção na quadra, viu? É jogão. Demi e Steve, super conhecidos da galera do beach tênis. Rafael e Bruno, opa, terminou até sobrando bola pra mim aqui. O bom dessa bola, inclusive, que ela é projetada pra não machucar. Então dificilmente você vê alguém que se machucou com a bola do beach tênis. Agora, ver esses meninos jogar é de dar gosto. Steve joga muito, Demi do mesmo jeito. Rafael e Bruno foram a dupla. Que venceram a dupla de João Pessoa, Igor Caiabe, Rafael Trapo, meus amigos queridos. Vou aproveitar para mandar um abraço para eles aqui, da TAI.
vieram prestigiar o evento, jogaram muito, mas caíram para uma dupla de Campina Grande e por isso tem Campina Grande na quadra, na final da categoria B. É um jogo aula, você pode esperar. Vamos acompanhar um pouquinho do aquecimento da galera, o jogo deve começar em 2 minutos. Vai prendendo a respiração, tem muito para acontecer, vai embora. Quase que era em outro canto. Quase que a bola pegava no meu ombro. A sorte que pegou no tripé. Vamos!
E aí, galera, vamos pro jogo. Sejam bem-vindos. Começando agora. Final categoria D. Rafael vai pro saque teste. Saque teste 1. Rafael, olha só. Vai ser impressionante. Pedido saque teste está terminando aqui agora e a gente vai efetivamente começar o jogo. Vai começar o jogo, então você vai se concentrando aí. Chama o povo que tem muito beat tênis na sua TV. Saque valendo agora, vamos começar. Olha só, Bruno vai pro primeiro saque. Dois saques de teste, atenção. Os dois primeiros saques de teste. Vamos lá. Saque teste volta, Demi pega a bola, não tá valendo nada. É só pra testar. Segundo teste de Bruno. Isso. Terminado agora, não tem conversa. Vai começar o jogo. Steve Demi contra Rafael e Bruno, finalíssima da categoria B. É jogo de aula, viu? É jogo de aula. Avisa ao povo, passa esse link aí, gente. Passa esse link para que mais pessoas possam acompanhar essa super transmissão da Mais Vídeo com a GLA Eventos aqui na Arena Fórum em Campina Grande. Bruno no saque. Demi pega bem. É rede, Demi. Esse início de jogo é nervoso para todo mundo. É final. Bruno consegue bem. 15-0. Confirma o primeiro saque. Primeiro game. Pena, Steve. Tenta uma curtinha. Não consegue. 30-0. Bruno confirma o seu segundo saque. Steve pede a Demi para dar uma respirada, para acalmar os ânimos. Rafael conversa com o Bruno, combina um próximo saque. Eles conseguem colocar a bola onde querem. Nessa categoria é assim. Demi rede de novo, 40-0 para Bruno e Rafael. Olha, nessa categoria, cada ponto é importante. Bruno vai para o seu quarto saque, confirmou os três. Devolução complicada da dupla Demi e Steve. Bola fora! 1-0, Rafael Bruno. No primeiro set da final, categoria B, meu filho. Aí são os feras, aí são os professores. Campina Grande muito bem representada, desbancou. É a equipe de João Pessoa, de Recife. E Campina tá fazendo a grande final da categoria B. É um duelo, assim, incrível. Para quem ama o esporte, é algo fantástico de se ver. Mandar um abraço pro meu amigo Neto Pedrosa, professor que está competindo em Palmas esse final de semana, por isso não está aqui com a gente. Um abraço para Edival, que é irmão de Rafael, que está de boné preto, camisa preta. Edival, que é um grande jogador, categoria A também. Demi faz um saque teste. Rafael, foi teste? Foi valendo, hein? Não foi teste. Demi já sacou e faz 15-0. A bola pegou levemente na raquete de Bruno e Demi confirma seu primeiro saque. Demi pro saque. Bola com muito efeito, impressionante. Bruno pega bem, Steve de curtinha. Sobe a bola, vem Demi, bola fora. 30-0, Demi confirma o seu segundo saque. Conversa com o Steve, monta a estratégia. É peso, meu irmão. Lá vem Demi pro saque novamente. Saque com muito efeito. Bruno rebate bem, Steve pega. Entra com tudo, Demi. 40-0, tem a chance de fechar, empatar a partida. 0-1 em games, 40-0, Demi e Steve nesse segundo game. Saque com muito efeito, é uma característica de Demi que vem do tênis. Muito efeito, bola fora, 40-15, a bola é fora. Mais um pontinho, Rafael e Bruno estão no jogo novamente, viu? É assim que funciona. Se encostar, muda tudo. Demi se prepara. Demi é um jogo plástico formidável. É um grande jogador que tem uma impulsão sensacional e saca muito bem. 40-15. Saca com efeito, tenta curtinha, responde Bruno. Demi crava a bola.
1-1, empata a partida, é lá e cá. É lá e cá, impressionante, impressionante. Matias e Anderson, abraçar meus amigos queridos. Acabaram fazendo a semifinal contra Clark. Estão aqui acompanhando a partida. Bola teste de Rafael. Bola segunda, bola teste de Rafael. E agora sim, vamos começar o terceiro game. Terceiro game. Rondinelli, daqui a pouquinho, para quem está com saudade, vai voltar a falar para a gente aqui, viu? Ele está prendendo a respiração. É jogaço. É jogaço. Ele está aqui atento, não consegue falar. Ele que foi pro show do Valkyrie ontem, adorou. Depois eu conto por quê. Lá vai Rafael no saque. Bola rede, primeiro saque. 0-15. Rafael tenta concentração. É o terceiro game, tá 1-1. 0-30, Rafael no saque. Steve responde bem. Demi com Bruno na curtinha. 0-30. Tentativa de curtinha, pena. Foi por pouco. Foi por pouco. Steve respondeu muito bem. O saque do Rafael. 0-30, é muita estratégia. Nesse tipo de categoria, vale muito a cabeça, vale muito a tática. O que define a cada ponto é ponto a ponto. 0-30, Rafael no saque. Steve responde bem, Demi. Bela bola, Demi. Bola! Bola dentro, bola dentro, bola dentro. 0-40. 0-40, Rafael não está conseguindo confirmar o seu saque. Steve pega uma bola difícil, viu? Mete no chão. Por pouco, por pouco. Lá vai Rafael, 0-40. Tem que reverter para continuar vivo no game. Steve, bola 15-40, bola fora de Steve. Foi uma pancada. Foi uma pancada de Rafael. Amortecer uma bola dessa é difícil. Quem pratica sabe que diante de um bom saque é difícil. Responde bem, entrada 30-40, estão vivos no jogo. Bruno e Rafael estão vivos no game. 30-40, Rafael chama Bruno, para um pouquinho, conversa, lá vem saque, troca de posição, Steve e Demi. 30-40. Rafael no saque, 30-40. Venta muito. Bola boa de Demi. 2-1. A vantagem é de Demi, Steve. Por muito pouco. Que curtinha. É lá e cá. Rondinelli, é impressionante nesse nível, nessa categoria. Não tem favorito e é lá e cá. Como é importante a confiança na hora do saque, né? Você viu que ele não conseguiu confirmar, mas em momento nenhum ele deixou de insistir num saque forte, num saque pesado. E às vezes a gente, pela falta de confiança, não consegue entrar no jogo e às vezes entrega de bandeja para o adversário. É isso aí, Rondinelli conosco, Rondinelli Bolinha de Ouro, ele que é conhecido como Rondinelli Bolinha de Ouro, em todos os sentidos, o homem só vai no certo, só vai no certo ele, Rondi. E agora vem Demi pro saque, Steve pro saque, tem um saque violento. Steve tem um saque violento, é impressionante. Que bola, Demi! Foi lindo, foi lindo, foi lindo. Que subida! 15-0. Que... Essa merece replay, viu, mais vídeo? Essa merece replay. Segura esse replay aí. Steve no saque. É pena, pena, pena. Rede, empata o jogo, empata o game. 2-1 para Steve e Demi. 15 iguais no terceiro game, no quarto game. Steve pro saque. Steve é rede, Steve é rede. 15-40. Caso Steve não confirme seu próximo saque, empata o jogo em 2-2. Bola dentro, Steve. É uma bomba. É uma bomba. 30-40. A vantagem ainda é de Rafael e Bruno, que podem fechar o segundo game e empatar a partida. Lá vai Steve pro saque. Steve tem quadra em casa, viu? Tem o caldeirão de Steve em casa. Bola boa. Lá vem Demi. Tenta curtir a Demi. Que gancho foi esse, meu filho? Empata o game. 40 iguais.
É muita emoção. Final da categoria B do torneio GLA. Lá vem Steve, 40 iguais. Demi na curtinha, Bruno tenta, Steve fecha! 3-1 e uma boa vantagem no primeiro set. Steve e Demi abrem um pouco essa vantagem, é importante para a dupla que quer ser vencedora essa vantagem. Vamos acompanhar. Já disse a vocês que essa categoria, olha, é uma categoria surpreendente. Então Rafael e Bruno tem muita experiência também. Os dois são professores de beach tênis. Bruno também de tênis. Vai tentar a recuperação. Saque Demi. Steve tenta entrar, mas não consegue. Esbarra com a rede. 15-0. Bruno e Rafael. 3-1. O Demi devia ser o beija-flor do beach tennis, né? Porque ele para no ar, cara. Lá em cima. E aí é impossível pegar essa bola ali. É impressionante mesmo, Rondi. Olha, Steve vai no sacrifício. Entra a bola. 15 iguais. 15 iguais. Empate. O game, 3-1 é vantagem de Steve e Demi. 15 iguais, Bruno e Rafael tentam a recuperação. É muita emoção, a mão fica diferente. É final do torneio GLA. São quatro grandes jogadores, é rede, eu falei. A mão pesa. Bruno é um exímio sacador, mas foi na rede. Vamos aguardar agora. Saque para Bruno. Steve Demi tenta curtinha, não consegue. Aproxima Rafael e Bruno. Eu vejo um jogo bem jogado desse, eu lembro logo de Jocélio, viu, Celino? Ou seja, para notar como ele tá distante de um dia ser um praticante desse esporte. Rondinelli manda recado para Jocélio do Bar do Cuscuz ao vivo na transmissão, viu? Olha só, Steve tenta um lobby, sai bem. Bola fora, 40 iguais. Na minha conta aqui, 40 iguais. Eu não sei como é que tá aí na produção. 40-30. Saque de Bruno. Pode fechar o game, empatar a partida. Empatar não, fazer 3-2. Bola fora, 3-2. Encosta no placar. Bruno e Rafael, disse a você, 3-2. 3-2, mas tem a chance agora, Steve Demi, de terminar o primeiro set com vitória. Rafael e Bruno se recuperam, encostam no placar, estão vivos na partida. Não perde um lance não, beach tennis é assim, de um segundo para outro, muda tudo, meu filho, muda tudo. Abraçar aqui Armando, abraçar Goya, abraçar Alan Martins da GLA Eventos. Fizeram um grande evento para Campina Grande, aqui na Arena Fórum. Arena Fórum que vem se notabilizando como o palco dos grandes shows de beach tênis, viu? Tudo começou aqui. Primeira quadra de beach tênis de Campina, nessa nova fase do beach tênis, foi aqui na Arena Fórum. Era uma quadra apenas, o esporte cresceu e hoje são 6 quadras. Lá vai Demi pro saque. Bola fora, por pouco. Bruno e Rafa ainda comemoraram o ponto. 15-0. Demi e Steve. Lá vai Demi pro seu segundo saque. 15-0. Meu Deus, o que foi isso? É aula de beach tênis, Demi. É o beija-flor do beach tênis, né, Rony? Pode subir a rede, viu? Pode subir a rede, porque ele vem por cima, não adianta não. Impressionante, 30-0. Como é bonito ver Demi jogar, viu? Meu Deus do céu. Lá vem Demi pro seu terceiro saque. Bola dentro, por pouco, foi por pouco, 40-0, foi por pouco, 40-0, pode fechar agora o primeiro set, a dupla Steve Demi, uma dupla experiente, jogam juntos. Que efeito foi esse, meu Deus? Lá vem Demi de curtinha, Steve sobe na ponta da raquete, bola, tenta o lobe! Steve compra a bola, aquela fora. Eu acho que surpreendeu o Rafael, inclusive. Não esperava, a bola era fora. Steve compra a bola, surpreendeu o Rafael, que não conseguiu devolver. Impressionante, primeiro set fechado. Demi
Steve. Rafael e Bruno agora tem a obrigação da recuperação para levar a partida para um super tie break. É muita emoção por aqui. Eu tenho certeza que foi isso que aconteceu. Rafael viu que a bola estava fora, surpreendeu-se com a devolução e acabou perdendo a mão, bola na rede. É um detalhe esse beach tênis, é um detalhe, é impressionante. Partidaça aqui, é aula de beach tênis na final da categoria B do torneio GLA. Eventos esportivos e Arena Fórum. A turma agora para um pouquinho para tomar uma água. A gente vai vendo aí algum replay, só de um replay aí, dessas jogadas maravilhosas desse primeiro set, enquanto a turma volta para jogar o segundo set. É muita emoção, tem muita partida pela frente. Rafael e Bruno agora tem um desafio pela frente. Eles precisam ganhar esse set para levar a partida para uma final num super tie. Aí, meu irmão, prepara coração, como diz Galvão, meu filho. Se for para um super tie, aí é ponto a ponto, é loucura. É loucura. Bruno e Rafael já conversam um pouco, tentam encontrar um equilíbrio para esse jogo. Lamartine, a gente vinha conversando aqui. Que aula de beach tênis é essa, meu irmão? Imoral, imoral. Campina Grande tá evoluindo muito no BT, a galera chegando bem. Logo, logo vamos ter vários jogadores categoria A, profissional, já tem nosso amigo Netinho e vai evoluir muito. É isso aí, vamos começar a partida. Rafael no saque. Primeiro game do segundo set. Steve responde bem. Demi tenta um lob em Bruno. É, pena, pena. Sobe mal, não consegue responder essa bola. Demi meio que pegou no susto. Foi um lob meio no susto. Não foi proposital, não, viu? Rafael tinha entrado bem na bola. E a bola acaba sobrando, mas Bruno não consegue responder. Rafael no saque. Bola fora, 0-30. Bola fora, 0-30. Que golpe de vista fez Steve, hein? Que golpe de vista fez Steve, a bola na mão. Bola na mão, tirou na hora certa, bola fora. 0-30. Bruno e Rafael tem que ganhar, tem que ir pra cima. Steve na rede, mas passa, 0-40. Por isso que ele pede desculpa ao adversário, é uma bola difícil. É difícil de engolir, é difícil de engolir. Steve consegue um milagre. 0-40. Outra bola também na rede, engana Steve, caiu bem, mas a bola deu um leve toque na rede e acabou cobrindo Steve. 15-40. Rafael vai pro saque. Eles mudam a posição, Steve e Demi, para tentar confundir Rafael. Lá vai Rafael no saque, responde bem Demi, tentativa de lobby. Um gancho de Demi, é de bola! É bola difícil essa, viu? 30-40, mas acontece, é beach tênis. É regra, tá na regra, é válido. 30-40, é o detalhe, é impressionante. Cada game é um detalhe, para definir é um detalhe. Lá vai Rafael, 30-40. Demi puxa bem a bola, Rafael tenta uma curtinha na diagonal, engana no meio. Ficou difícil para Demi e para Steve. 40 iguais, empatam o game. Foram buscar de onde não tinham. Tava 0-40, foram buscar. 40 iguais, essa é a magia do beach tênis, tudo pode acontecer o tempo todo. É impressionante, é impressionante. Olha só, lá vai, tem a possibilidade de fechar a partida, Rafael com um saque, mas também a oportunidade de Steve e Demi liquidarem esse primeiro game. Que bola! Novamente, uma bola de efeito, rede, encobriu o Rafael que estava nela, tinha chegado. 0-1, 1-0 Demi e Steve. Você viu que em duas jogadas semelhantes, uma rede passa a favor de um, uma rede passa a favor de outro. Então, cara, é decidido no detalhe. Eu vou fazer como Rondinelli e trazer um velho jargão. O risco que corre o pau, corre o machado. Isso é beach tênis, meu filho. Bola leve na rede muda tudo. Sai na frente. Steve e Demi. 1-0, segundo set. Final da categoria B. Estão bem, estão mais inteiros na partida, né? Essa vantagem, de toda forma, dá uma tranquilidade maior à dupla, né, Rony? Não, com certeza. Com certeza. Rondinelli quase que me deixa no vácuo aqui. Ele tentou me deixar no vácuo, mas eu tô sempre atento. Cabrazinho safado esse Rony. Cabana do Gino! Patrocinando aqui, olha. Hora de um galeto gostoso. É agora da Cabana do Gino. Steve pro saque. Bola fora. 0-15. Rafael e Bruno respiram, respiram na partida.
Queria mandar um abraço para Dudu Cordeiro, que esteve aqui jogando mais uma vez, eliminado rapidamente, mas na Montila é o campeão. Dudu Cordeiro, um abraço. 0-30. Steven saca bem, tem a volta, mas Demi não consegue fazer a curtinha, que é uma de suas especialidades também. Joga bem, joga bem. 0-30. Steven no saque. Rede 0-40. Eu digo a você. Eu digo a você que muda tudo, meu irmão. Eu digo a você que muda tudo. 0-40. 0-40. Steve no saque, bola, rede, dificulta Bruno. Dificulta Bruno, 15. 15. Faz o primeiro ponto do game, a dupla Steve e Demi. Demi, crava a bola, que bola foi essa, meu filho? Chega a 30, Steve e Demi estão dentro da partida, viu? Estão dentro da partida, começaram mal, se recuperam agora. Lá vem Steve pro saque mais uma vez. É um saque forte. Bola fora, bola fora. Bola fora, bola fora. Vencem o game, Rafael e Bruno. 1-1. 1-1, empatam a partida. Não confirmam seus saques as duplas nesse início de segundo set. Bruno saca agora, 1-1 no set. É o segundo set da partida, o primeiro vencido por Steve Demi. Bruno pro saque. Bola na rede, mas pega bem. Meu Deus, que bola foi essa de Demi. Que defesa. Lá vem Steve. É rede 15-0. É rede 15-0. Bruno, Rafael, uma bola boa para Steve. Ele não costuma perder esse tipo de bola. Mas é um detalhe, é um momento, é um segundo. 15-0. Saque de Bruno. Boa recepção na curta. Demi. Que bola de Bruno. Numa pancada de Demi. Bruno bota a bola no jogo. Que bonito. Que bonito. Show de transmissão. Rondinelli tá elogiando a gente aqui. Se ele é elogiando, ele tá me amaciando para não detonar ele aqui. Ele é meu amigo, gosto dele. Tamo junto. 30-0. Boa entrada e troca de bola com o Steve. 40. Tá por um ponto para assumir a dianteira do set, viu? Bruno, tá 93 pessoas ao vivo nesse exato momento, só aqui no canal do Portal Salim Neto. Você pode ir lá também na Mais Vídeo Produtora, vai na turma da GLA que tá transmitindo também, tá todo mundo junto nessa transmissão. 40-0, Bruno pode fechar a partida agora. Demi tenta, fecha o game, assume a liderança do set. 2-1, Bruno e Rafael vencem nesse exato momento o segundo set. Não tem jogo fácil, não tem jogo fácil. É pressão. Bruno já busca uma aguinha ali, o sol tá castigando os jogadores. É um sol de rachar, tudo. Tem que ter pulmão, tem que ter cabeça e tem que ter braço, meu irmão, para jogar beach tênis. Steve e Demi conversam um pouco, tentam montar uma estratégia. Rafael e Bruno também conversam. Muda tudo no jogo agora, eles assumem a liderança do segundo set, 2-1. Tá Bruno e Rafael. Segundo set. Demi, espetacular! Essa é a jogada que todo beach tenista sonha em fazer. Sacar bem, a bola voltar flutuando e ele cravar como o Demi fez agora. Que bonito. É isso que faz o beach tênis ser mágico assim. É ver jogadores desse nível como o Demi dando show em quadra. Vai Demi pro segundo saque. Muito efeito na bola. Steve tenta uma curtinha. Lobby fora. Tentativa de lobby de Rafael. 15 iguais. 15 iguais. Tá tudo igual por aqui no game. 15 iguais. Lá vai Demi para mais um saque. 15 iguais. 2-1. Vence a dupla adversária. Bola baixa de Rafael. Que bola! Que bola de Rafael. Que visão de jogo. Ele mudou a posição da mão na hora do golpe, enganando Steve, que não esperava que ela viesse com essa violência e com essa exatidão. 15-30. 15-30.
Saque defeito do Demi. Bruno joga, tenta o lobby. Lá vem Demi de novo e bota no chão, 30 iguais. Que bola bonita. Tá jogando muito o Demi, viu? Tá jogando muito o Demi. A dupla é muito alinhada, Steve e Demi. Eles têm uma sincronia muito boa. Rafael e Bruno não deixam por menos. Vencem a partida nesse exato momento. Demi pro saque. Steve bota no chão. Que pancada dura para Bruno defender. Vencem o game, empatam a partida 2-2. 2-2, segundo set. Não tem nada definido. Lembrando que esse set vai até 4 games. Quem fizer 4 primeiro leva o segundo set. Se for a dupla Rafael e Bruno, vai ter um super tie break. Se não, o título já fica nas mãos de Steve e Demi. Rafael no saque. Demi responde bem. Uma bola de efeito. Bola dentro, 0-15. Sai na frente Steve e Demi. Nesse segundo, nesse quinto game do segundo set. Rafael pro saque. Clima pra cerveja, viu, Celino? Clima pra cerveja. Ronde deve tentar, curtinha pena. Steve perde a mão. 15 iguais. Volta pro jogo, Rafael e Bruno. Novo saque de Rafael. Abra cá. É bola fora, é bola fora. 15-30. 15-30. Rafael no saque mais uma vez. Steve responde bem. Bola fora. Bola fora. 30 iguais. Na minha contagem, 30 iguais. Rondinelli está dando uma conferida aqui no placar da Mais Vídeo. Rafael no saque. Que linda devolução. Demi! Troca a mão. Mas, rapaz, o que é isso? 30-40, 30-40, 30-40, Lamartine tá aqui me ajeitando. Lamartine, agradecer a galera da GLA, Armando, Lamartine Goy. 30-40. Bola fora, é game, Steve Demi. É game, Steve Demi. 3-2, 3-2. Podem fechar a partida agora, se confirmar o saque de Demi. Pode fechar a partida e serem campeões da categoria B do torneio GLA. Saque Demi. Olha só, gente. Tem muito para acontecer ainda. Lembrem-se, eu sempre falo isso em cada transmissão. Não tem jogo fácil. Não tem jogo fácil. Não tem nada definido. A vantagem é momentânea, mas é uma boa vantagem, claro, para Demi e para Steve. Ganharam o primeiro set, ganham o segundo de 3-2. Mas Bruno e Rafael vão ter que encontrar forças aí. De onde talvez não tenham para ir buscar uma vitória nesse segundo set e levar a partida para o Super Tie. Saque de Steve, saque de Steve. Saque normalmente muito forte Steve tem. Venta muito agora. Muda completamente o jogo. Steve para um pouquinho, sente o vento. É um fator determinante para o acerto ou não do saque. É impressionante. Bom saque, Steve. Bola! Ele entra com força. Sacou bem. Veio para colocar dentro. Impressionante, viu? Que bola rápida. 15-0. Se Steve confirmar o saque, sairão daqui campeões. Sairão daqui campeões. Bola de entrada. Steve joga a bola, Demi! 0-30. Tá cada vez mais perto do título Steve Demi. Rondinelli venta muito agora aqui. Isso meio que muda o panorama do jogo. Muda. E aí favorece a quem tem envergadura. Então o Demi tá fazendo essa partida e retocar. Olha só, 0-30. Steve continua bem no saque. Tá bem no saque nesse game. 3-2 a vantagem para Steve Demi. Venceram o primeiro set. Estão vencendo o segundo.
tenta um golpe de vista, leva um lobby, ele abriu da bola, achou que ia fora, mas realmente a bola veio com muita força, mas caiu repentinamente. E 15-30 agora é o placar do game que pode definir a partida. Saque fora, 30 iguais, é o que eu falei, é o que eu falei, não dá pra dizer quem vai ganhar não, meu filho. 30 iguais. 3-2, vantagem pro Demi Steve. Bruno e Rafael vão precisar jogar muito para virar esse jogo, mas tudo pode acontecer. Tenho certeza disso. Lá vai Steve, 30 iguais, eles confirmam o placar. Bom saco de Steve, agora sim bola fora. 40-30, tá por um ponto para acabar a partida. É match point. Atenção. Última bola. Bola fora, acabou e tem campeão na Série B, categoria B. Que grande partida, Steve e Demi sagram-se campeões. Que partida foi essa até o fim? Que partida, deixa eu chamar os campeões aqui pra perto de mim. Demi tá aqui já junto. Steve, que não gosta de entrevista, tinha dito, não vou dar entrevista, mas tá aqui junto, vem pra aqui pro meio. Olha, nós tivemos agora uma aula de beach tennis. Realmente a superioridade de vocês desde o início da partida foi confirmada. Que plástica você tem, meu irmão, que grande jogada, que saque é esse seu? Feliz com o resultado? Muito, muito feliz. A gente vem treinando faz muito tempo, muitos torneios juntos. E é isso, a gente vai continuar. E a gente tem uma parceria fora de quadra e tudo, a gente já está muito tempo junto. Eu só quero saber para quem você dedica essa vitória. Tem muita gente assistindo. Só em um canal tem mais de 100 pessoas. Se juntar tudo, vai dar uma super galera vendo você jogar. Ele, que sempre me botou para cima em tudo. Tem Lee, que também foi, desde o começo do tênis, sempre tá comigo, me botando para cima. E a família, todo mundo. É isso aí. Isso, parabéns, meu irmão. Você que dá aula. Eu já falei do caldeirão e eu tenho no calabouço. Tem que jogar no calabouço. Demi, vem pra cá, fala com a gente um pouquinho. Tem muita gente que é fã, tem todo mundo gritando Tio Demi. Bicho, você é um cara que é oriundo do tênis, mas hoje o Beach Tênis deu pra ver que ele conquistou. Tá feliz com o resultado? Muito feliz, na verdade eu sou um adepto do esporte, né? Pra quem não me conhece mesmo, vim do futebol, vim do tênis e agora eu tô no Beach Tênis, graças a Deus. E tem que agradecer ao pessoal que me conhece aí, que me incentiva, que sabe da minha índole. E eu agradeço muito, eu me emociono porque as pessoas depositam a confiança na gente, né? Independente de qualquer coisa. E o esporte é isso, o esporte é superação, é empatia. E graças a Deus estamos aí, felizes, né? Porque fomos campeões, e independente de ser campeão ou não, mas a gente tem que ter um respeito na quadra e tal. Mas agradecer ao meu parceiro, agradecer a minha namorada, minha irmã que tá aí, minha família e os amigos, né? Esse título são deles aí. É, meu irmão, o Rondinelli tava comentando a partida comigo, e disse uma brincadeira ali. Demi é o jogador beija-flor, ele para no ar, caramba. Só no Beach Tennis pra fazer isso, né, meu irmão? Tô contando isso agora, é só pula três pessoas, é três coisas, é Dada Maravilha e mais outros aí, e depois coloca Demi em quarto aí pra dizer que pula, igual o beija-flor. Demi, hoje parabéns pela vitória. Demi é considerado hoje o nosso trator. É um estilo bem parecido de jogo, consegue mexer lá de trás com uma força muito dele, grande. Né? Na verdade, eu sou fã dele, o jogo dele é sensacional. É explosivo, eu gosto de pular, eu me sinto bem. Ele gosta também, mas eu sou fã dele. Ele tá em outro mundo, mas sempre é bom, né, se espelhar em alguém. Logo, logo ele chega lá. Parabéns, Demi. Final da categoria B. Foi aula de beach tennis, meu irmão. Transmissão exclusiva da Mais Produtora, junto com a GLA, eventos esportivos e Arena Fórum, fazendo o melhor torneio da sua vida. E a gente vai ter mais. Finalíssima da categoria B, já pra você. Daqui a pouquinho a gente traz mais entrevista. Traz a entrevista com os jogadores que vão participar da decisão. Tem muita coisa pra gente fazer. Continua avisando a galera, não sai não. Dá uma pausa agora, vai pegar uma cerveja gelada e volta, que daqui a pouco tem mais aula de beach tennis. Vamos ficar com as imagens dessa vitória espetacular de Steve e Demi aqui na Arena Fórum, que sagraram-se campeões da categoria B. É com você aí mais vídeo, vai, Arthur!
Nós vemos com um olhar diferente. Estamos presentes nas melhores transmissões. Nossa qualidade excepcional e o esforço de nossa equipe nos faz dizer quem somos. A tecnologia e inovação implantada nas nossas transmissões trazem confiança e credibilidade para todos. A nossa equipe trabalha intensamente para que isso aconteça. Levamos o artista para mais perto. Conquistamos o público, levando conteúdo e qualidade a quem nos assiste. A referência em transmissão ao vivo do Nordeste tem nome. E esse nome você conhece e confia. Mais Vídeo Produtora. Matuta, ela tem um beijo doce, cinturinha de pilão. Quando balança a saia, apaixona o coração. Eu não troco ela por nada, nem vem com sunista e duda. É o meu amor maior, eu tô falando é da Matuta. Matuta. Sou matuteiro raiz. Se tem balada, eu tô feliz. Tem beijo e pegação. Sou matuteiro raiz.
beba com moderação. Já estamos de volta por aqui, tem mais jogo, tem mais partida, tem mais beach tênis pra você aqui no torneio GLA que acontece em Campina Grande na Arena Fórum e é um grande sucesso com transmissão da Mais Vídeo Produtora. Já tem atleta na quadra aqui, eles vão disputar agora a finalíssima da categoria C. Categoria C é categoria intermediária entre a categoria D e a categoria B. É um nível de jogo mais avançado do que a categoria D. Temos quatro competidores, Bernardino e Marcílio, Yuri e Heraldo. Olha, essa final vem antes de uma semifinal que foi empolgante, cheia de sensações, viu? Teve muita confusão na quadra e agora os quatro competidores estão aqui para fazer essa final. Lembrando a você, nós vamos ter uma finalíssima feminina para concluir essa nossa transmissão. Logo após esse jogo agora que a gente vai transmitir na íntegra, vem uma finalíssima feminina. Você continua com a gente. Atenção, mulherada, para se inspirar, vamos assistir a transmissão diretamente aqui com a gente. Já chamaram o jogo, a turma já estava na quadra, estão entrando novamente. Foi uma pausa para molhar um pouquinho, porque está muito quente. O sol está castigando os jogadores. Mas quem gosta do beach tênis já está dizendo, é praia, né? É sol, é vento. E aqui na Arena Fórum reproduz muito dessas sensações. A turma já está aquecendo, olha. Bernardino, Marcílio, Yuri e Heraldo. Abraçar minha querida Alexandrina Formiga, que é mãe de Bernardino, que eu tenho certeza já está acompanhando a transmissão. Olha só, Bernardino até então era um atleta de categoria D. Foi o primeiro campeonato dele, categoria C, e ele já está aqui na final. Então aumenta muito mais a responsabilidade, deve estar super feliz. Ele me dizia nos bastidores que está muito contente, mas tudo pode acontecer, viu? Final é final, só estão aqui porque jogam muito esses quatro. Então tem muita partida a ser disputada, ponto a ponto, até se descobrir quem será o campeão da categoria C aqui na GLA Eventos. Imagina aí, abraçar toda a galera do Bar do Cuscuz, meu amigo Jocélio Costa, meu amigo Marcílio, obrigado por tudo, galera do Bar do Cuscuz, um beijo para vocês. Agradecer também a toda a galera do restaurante DW, do restaurante Campina Grill, do Aleatória, os grandes restaurantes daqui de Campina Grande, Tábua de Carne, a turma toda dos restaurantes, eu soube agora, inclusive, estão ligando as televisões para acompanhar essa transmissão. Abraçar também a turma das outras arenas, Arena BT, Arena Middle, no Reserve Clube, todo mundo está junto, é uma grande família de beach tennis aqui em Campina Grande, é impressionante. Uma turma se une, independente de onde está acontecendo o evento, mas é uma grande tribo, uma tribo do bem, uma tribo da saúde, uma tribo do esporte. É essa magia toda que o beach tennis vem trazendo para a galera toda. Aquece o coração, vai se preparando, daqui a pouquinho tem finalíssima da categoria C aqui no GLA Torneio. Vamos acompanhar o aquecimento da galera.
E vamos pro jogo, vamos pro jogo. Bernardinho no saque. Yuri responde bem, Heraldo tenta o lobby, vem Marcílio. Bola fora, bola fora. 0-15, o saque continua com o Bernardinho. É início da partida. Finalíssima, categoria C. Categoria C. Primeira participação de Bernardinho na categoria C e já tá numa final. Isso é responsa, hein? 0-15, Bernardinho no saque. Responde bem Yuri. Marcinho vai lá, tenta no cantinho, mas não consegue. 0-30. 0-30 a vantagem nesse momento é de Heraldo e Yuri. Berna no saque. Yuri responde bem. Marcinho tenta levantar a bola, mas a entrega de bandeja de frente para Yuri. Fica difícil. 0-40. Início do jogo sempre é muito difícil. Eu tive a oportunidade de jogar com o Bernardinho. Esse saque dele é impressionante. Lá vai Bernardinho pro saque. 0-40, Marcinho lá em cima. Ele botou a bola no chão e Yuri não pegou. Marcinho, boa bola. 15-40. Procura agora a reação. Procura a reação agora Bernardinho e Marcinho. Bernardinho no saque. E agora, já faz 30, é 30-40. 30-40. 30-40, abraço Dudu Cordeiro, é o rei da Montila. Tá ligado na gente aqui, lá vai Bernardinho pra tentar empatar. Fecha o game. Yuri Heraldo, pena, é rede no saque de Berna. 1-0 Heraldo e Yuri. Começam na frente na finalíssima da categoria C masculina. Daqui a pouquinho tem finalíssima feminina pra você. Transmissão mais vídeo, produtora GLA Eventos e Arena Fórum. Quem vos fala é Celino Neto. Eu tô adorando fazer isso aqui, eu amo esse esporte. Vocês não sabem a alegria que eu tenho de estar aqui trazendo essas imagens e essas emoções pra vocês. Abraçar os amigos que estão aqui com a gente nesse momento. Saque agora Heraldo e Yuri. Heraldo vai sacar. Combina o saque com Yuri. Monta a estratégia. Berna e Marcílio para receber. Yuri pede uma bola de teste. Não, direto, direto. Sem teste. Valendo.
Nacílio pega bem a bola. Na segunda devolução, erra, bota a bola na rede. 15-0, Yuri Heraldo. O segundo saque, Yuri na bola. Boa devolução de Marcílio no meio dos dois, enganando Heraldo. Yuri. 15 iguais. Apertado, é emoção, é ponto a ponto. Alexandrina Formiga, mãe de Bernardinho, tá aí acompanhando a programação. Um beijo pra você. Olha só, lá vem Yuri de novo pro saque. Yuri Marcílio tenta o lobby, bola fora. 30-15. Heraldo Yuri. Segundo game. Primeiro foi vencido por Heraldo Yuri. Se confirmam. Vão ter uma boa vantagem já nesse primeiro set. Yuri no saque. Marcílio responde bem. Bola na rede, iguala o jogo. Olha só, eu já disse a vocês. É ponto a ponto, meu filho. É ponto a ponto. Lá vem Yuri, tem outra chance para definir o game. Responde bem Bernardino, bola fora, bola fora. Pode definir o game agora. Pode definir o game agora, Yuri. Tem jogo, é bola no ar. É saque. Marcílio responde bem. Responde bem Marcílio, tá pegando tudo Marcílio, viu? Olha só, o jogo é estudado, tentativa de lobby. Bola alta. Lá vem a bola atrás em Berna. Tentou. Que jogo é esse? Que jogo é esse, meu filho? Que rally espetacular. Heraldo consegue terminar. Fecha o game. Que jogão, hein, Rondi? A constância do jogo de Yuri e Heraldo tem sido diferencial nessa partida. Eles são bastante pontuais e precisos nas suas definições. E num jogo desse de beach tennis, muitas das vezes você ganha muito mais no erro do cara do que no teu acerto. Você acha que é possível virar a partida ainda para Marcílio e Bernardino? Olha só, saque, aí tem saque, olha. Saque teste, não tá valendo nada, 2-0, Yuri e Heraldo. Daqui a pouquinho o Rondi volta respondendo, mais um saque teste. Marcílio no saque, bola, rede, 0-15, 2-0, 0-2 para Heraldo e Yuri. Marcílio no saque mais uma vez, bola alta, desperdício o segundo saque, 0-30. Tem que achar a cabeça, é um momento que o jogador precisa recolocar a cabeça em jogo depois da falha de dois saques, é impressionante isso. Cabeça tem que ser mais forte. Marcílio vem para mais um saque. Bola pega na rede, enganarodo. Tá valendo, é beach tênis. 15-30, meu filho. Uma bola dessa define uma partida, viu? Celino, acho que tem uma hora que fica tão quente dentro da quadra, que eles ficam em transe. E aí eles não sabem o que tá acontecendo, não. Até que alguém diz, foi ponto. 15-30, a gente tá sem entender qual foi esse comentário de Rondinelli. Nesse momento, bola boa de Marcílio, 30 iguais, empata o game. Rondinelli toma água, porque ele não sabe onde está. Rondinelli não sabe onde está. É quente demais, é realmente. A sensação térmica aqui é impressionante. Tem 30 iguais, Marcílio no saque. Bom saque. Yuri responde. É uma trocação franca, tentativa de lobby. Yuri tenta. Marcílio mais. Está pegando tudo, Marcílio. Bola fora, bola fora. 30-40. Marcílio tem que botar essa bola no chão para levar a partida. Marcílio no saque. Recepção de Marcílio e Yuri. Mais uma vez Marcílio. Yuri bem. Marcílio espetacular. Lá vem Bernardino. Tentativa de Yuri. Perde a bola. Que bolão, é emoção na sua televisão. Coisa boa ter você conosco nessa programação. Lá vem Marcílio pro saque. Bora aqui!
Bola fora, bola fora. Vence o game. Marcílio e Bernardino voltam pro jogo. 2-1. Voltaram pro jogo Bernardino e Marcílio, viu? A distância diminui agora. 2-1. Primeiro set. Primeiro serviço agora de Haroldo. De Heraldo, desculpem, Heraldo. Heraldo lá da Organics. Tá sempre ali junto com a galera ali no Açude Velho, servindo os melhores sucos pra você, meu amigo Heraldo. O saque é dele agora, 2-1. Não, viu, Celino? Não tem nada fácil, não. Fácil é comentar. Olha só, Marcinho. Se perde numa volta, 15-0. Heraldo abre vantagem agora no quarto game. Entra bem Heraldo nessa bola. Tenta uma curtinha, Marcílio tenta o lobe. Yuri coma bem. Bate bem na bola. Yuri Bernardino não teve reação. Não teve reação. 30-0 é o placar. Quarto game. 2-1 é a vantagem em games. De... Saque Heraldo. Tenta! Que bela recepção. Que bela recepção e deixada de Bernardino. 30-15. Voltam pro jogo. E agora continua. É emoção na sua televisão. Heraldo pro saque. 30-15. Entra bem Bernardino. Bernardino chega bem. Yuri Bernardino. É bola no chão. 30 iguais. Reflexo de Bernardino. Atleta de squash. Rápido e preciso. É isso aí. Rondinelli lembrando bem. Bernardino é oriundo do squash. Tem como característica essa bola rápida de recuperação. Aproveitando bem. 30 iguais. Heraldo pro saque. 30 iguais. Bem a recepção do Bernardino. Tenta a deixada, perde. Assume a ponta no game. 30-40. Bernardino e Marcílio podem fechar e empatar a partida em games. É uma responsa. É um momento que a mão pesa. A mão pesa. 30-40, a mão pesa. Tudo pode acontecer num saque como esse. É natural que o jogador tire a mão agora. Não force o saque. Isso facilita ele. Foi um saque por cima. Fora a bola! 2-2! Heraldo tentou surpreender com o saque por baixo. Os atletas não gostam muito disso. Houve uma confusão ali em relação à pontuação, mas é isso que eu falei. 2-2. Game fechado. E aí pra cima. E aí pra cima. 2-2. Tempo, Marcílio procura água pra se hidratar. Bernardino tá na partida. Não saiu da sua posição. O saque é dele. Houve realmente uma queda de rendimento agora de Heraldo e Yuri. Bernardino chama o jogo, vai para o saque 2-2. É final da categoria C. Boa recepção, tentativa de lobby. Marcílio, mais uma vez lá em cima. Heraldo consegue responder muito bem nessa bola, dificultando a recepção, deu baixinha. Marcílio ainda esboçou um peixinho, mas não conseguiu chegar a tempo. Na bola, 0-15. Bernardino no saque. Bom saque, boa devolução de Heraldo. Boa bola de Yuri. Yuri lá atrás. Que bola complicada. Berna tenta. Não consegue o gancho, Marcílio. 0-30 por muito pouco. Por muito pouco. Numa resposta a um lobby de Heraldo que veio de uma pancada de Bernardino. 0-30 é um momento que tem que chamar a responsabilidade, cabeça gelada, para não deixar. Ô,
bom saque de Bernardino, bom saque, 15-30. Voltam pro jogo. Tem jogo, tem jogo, tem emoção. Lá vai Berna agora pro seu saque. Se pode empatar a partida, caso confirme. Boa recepção de Yuri. Bola fora, 15-40. Complica a situação da dupla no game. 2-0 em games nesse primeiro set. É ponto a ponto, não tem nada definido. Só o sol que não para. Só o calor que não para. Só a emoção que não para na sua televisão. É Beach Tênis. Saque de Berna. Bola esticada, bola fora. 3-2, Heraldo e Yuri. O jogo é quente, é pegada, é game a game. Daqui a pouquinho tem final, categoria feminina. Para encerrar com chave de ouro essa transmissão do torneio. GLA, muita emoção, torneio impecável, extremamente bem organizado. Enaltecer aqui o tratamento aos atletas, água gelada em cada guichê para atleta. Camisa de excelente qualidade, arbitragem que veio de Natal exclusivamente para esse torneio. É o cuidado que vem aumentando, é um investimento que cada atleta faz para um seu final de semana. E realmente as organizações de evento precisam caprichar cada vez mais. Semana passada tivemos aqui na Arena Fora o torneio Love Love Lancerie. Foi também um show de organização, uma super estrutura, muita gente bonita. Vou dar um abraço aqui para os meus parceiros Luan Estilizado, Felipe Reu, Fábio Cibolinha, que comandam aqui o bar. Toda a entrega de bar, de petiscos, de espetinhos, tudo aqui para os atletas, para os convidados na Arena Fórum. Venturinha Barbosa, um beijo para você que comanda aqui o bar e toda a galera do bar da Arena Fórum. Super bacana, vamos lá. 3-2, Yuri no saque. Podem fechar a partida caso confirmem esse serviço. É um momento importante. Larga bem quem larga na frente, vencendo o primeiro set de uma final. Yuri no saque. Concentra. Bola rede, bola rede. 0-15. Começa menos. 0-15. Vantagem inicial para a dupla Bernardino e Marcílio. Rede dificultou, vem de cima, bola embaixo. Dificultou a recepção de Bernardino, a bola pegou levemente na rede, 15 iguais. Mas acontece, é beach tennis, é da regra. Um pede desculpa ao outro, tá tranquilo. E vamos pro jogo que é o que importa, vamos pro jogo que é o que importa. 15 iguais. Boa recepção de Marcílio. Marcílio pega muito atrás. Bola em Yuri, ele não consegue devolver. Marcílio pega muito bem atrás. Pega muito bem. Impressionante, impressionante. Ele é muito constante nesse fundamento de recepção. 15-30. Vantagem Berna, Marcílio. Lá vai Yuri pro saque. 4! Quase boa a entrada de Heraldo, 30 iguais, empata a partida. 30 iguais. Heraldo entrou bem, entrou com força, mas entrou com a cabeça, escolheu o lugar para colocar essa bola venenosa, impedindo assim a devolução de Marcílio. Lá vai Yuri pro saque. Marcílio tenta o lobby em Heraldo. Chega de novo. Boa bola de Marcílio. Yuri crava a bola. Vantagem agora é de Yuri e Heraldo. 40-30. 40-30. Podem fechar o primeiro set agora. Podem fechar o primeiro set agora. Boa resposta de Berna. Bola fora, 40 iguais. A bola foi lá no câmera, no nosso câmera da Mais Vídeo. Quase que pegava nele. 40 iguais, aumenta a emoção nesse final de game. 3-2 é a vantagem de Yuri e Heraldo. Podem fechar o jogo agora ou não. Saque.
Bola fechada, hein, game fechado, 3x3, que pena. Na bola pra fechar o jogo, Yuri coloca a bola na rede, acontece. 3x3, a gente vai agora pra um tie break. Vamos pra um tie break de 7 pontos. Um tie break de 7 pontos. É Laika. É emoção, não tem previsão do que pode acontecer agora. Marcílio pro saque. Erro Toys, mais uma vez. Agora sim, sobe bem. Boa resposta. Heraldo, que moral foi essa, rapaz? Ocupou a rede, levantou, flutuou, Heraldo no chão. 1-0, é o placar nesse momento no Thai. É o placar do Thai. São 7 pontos. Eles trocam a cada 2 pontos, a cada 2 pontos em ímpar. Heraldo no saque. 0-1-0. Respira um pouco, lá vem saque de Heraldo. Marcílio pega bem na bola. Marcílio de novo tenta a curtinha. Tenta o lobo Heraldo. Yuri na recepção. Yuri na recepção, lá vem Marcílio. Tenta o lobo, a bola é fora. 1-1. 1-1. É Laika na tentativa de lobby de Yuri. Marcílio faz o golpe de vista, deixa bem a bola, 1-1. E Heraldo vai para o seu segundo saque. Recebe bem Marcílio. Berna tenta a deixadinha, se precipita um pouco. 1-2. 1-2 agora, 1-2 agora. Vantagem de Yuri e Heraldo. Bernardino no saque. Tem feito a diferença o saque de Bernardino. É a hora que não pode errar, é tie break, não pode errar, não pode errar. Berna saca bem, boa devolução de Yuri, Heraldo também, boa bola de Bernardino, bola fora, 2-2. Heraldo tenta surpreender Marcinho e Berna, bola fora, 2-2. Segundo saque de Bernardino, o primeiro entrou muito bem. Se o segundo entra igual, meu Deus, ai Jesus, ninguém sabe o que pode acontecer. Tira a mão no saque de efeito. Marcílio devolve. Marcílio mais uma vez se engancha. Tem problema na recepção. Foi rápida, foi uma bola em cima. É 2-3. 2-3. O saque agora é Yuri. 3-2. 3-2. Saque de Yuri. Estamos chegando no finalzinho do tie do primeiro set. Para definir quem larga na frente para disputar o segundo set. Final do campeonato, categoria C, masculina, e ainda temos um feminino já já, finalíssima também. Não tem mais emoção para as meninas. Lá vai Yuri pro saque. Boa resposta de Berna. Marcílio, pena, pena. 4-2, abre um pouquinho a vantagem, que é mínima, viu? Quem acompanha a Beach Tennis sabe que isso não é decisão ainda, viu? 4-2, tem muito o que acontecer ainda, tem muito o que acontecer. Yuri pro saque, 4-2 a vantagem. Bola fora, 4-3, encosta no placar de novo, Marcílio e Bernardino. Agora o saque é de Marcílio. 4-3, encosta. Eu imagino como tá a galera acompanhando essa programação. Eu já vi placares serem revertidos, é impressionante no tie, não é isso, Rony? Não, com certeza. É aquilo que a gente tá falando desde o início. Não tem bola fácil, não tem bola perdida, então enquanto tiver jogo, cara, tem que lutar. 4-3, a bola é jogada. Yuri faz um bom gancho. Sobe bem, Bernardino, que defesa foi essa? Lá vem o lobby. Rede! 4 a Bernardino, foi fantástico nessa recepção. Olha, eu tive a impressão aqui que ele não conseguiria chegar nela, ele foi lá e chegou. 4-1, incrível, que jogo de emoção. Bernardino levanta, Heraldo tenta, Bernardino mais uma vez, a bola é fora. Bola é fora, passa à frente Bernardino, passa à frente Bernardino e Marcílio. 5-4, 4-5 agora para quem vai sacar. Olha só, gente, é emoção demais, meu Deus do céu.
Emoção demais, meu Jesus! Que coisa! Que coisa é essa, rapaz? Esse é o beach tênis, é gritaria, é confusão, é alegria, é emoção. É beach tênis na sua televisão. Meu abraço pro meu amigo JCC, o garotão do Nordeste, maior narrador de futebol da Paraíba. Ele fica brincando que eu sou o novo narrador do beach tênis. Eu sou o novo JCC do beach tênis. 5-4-5. 4-5, saque de Heraldo. Na frente, Marcinho e Berna. Rede, 4-6, amplia a vantagem. Pode vencer agora o primeiro set. E é uma vantagem importante para Marcinho, hein? Atenção. Um abraço para Márcio Holanda, o nosso... Olho de blimp, querido. Lá vem agora, atenção, pode fechar a partida. Atenção, Heraldo tenta, Marcinho recebe bem. Bom! Toque na raquete de Bernardino. Ainda fica... Só abraçar nosso amigo Márcio Holanda, ele que é nosso... nosso Sidney Magal do Beach Tênis. Um beijo pra você, meu querido Márcio Holanda. Também um apaixonado pelo Beach Tênis. Vantagem ainda, pode fechar a partida agora. Bernardino, 6-5. Sobe bem. Como tá... Bola dentro da linha! Bola dentro... Depois de uma bela recepção de Marcílio, ninguém acreditava que Yuri fosse conseguir colocar essa bola. Colocou a fita. 6-6. Nas minhas contas aqui, 6-6. Mas vamos... A contagem oficial. 7-6. Minha contagem tá certa. 7-6. Vai a 8. Empataram em 6-6. O set pode terminar com 8-6 para Bernardino e Marcílio, ou se Yuri confirmar o serviço, e a 9. Emoção, meu filho. Lá vai Yuri para o seu primeiro saque. Responde bem, Berna. É mão a mão, é mão a mão. 7-7, vai a 9. 7-7, vai a 9. Yuri confirma seu primeiro saque. Tem um segundo ainda, 7-7. Yuri concentra. É um momento difícil para o jogador. É decisão. Tentativa de lobby, Bernard responde. Agora veja a curtinha lá em cima. Chega a bola, 8-7. Assume a liderança do game. É Thay. 8-7, tem a chance agora de num contra-saque fechar a partida. Heraldo e Yuri, teve na mão de Bernardino e Marcílio. Chegou a 6-4, teve na mão de Bernardino e Marcílio. E agora por um ponto, vantagem Heraldo e Yuri. Marcílio tem que acertar esse saque. Não responde bem, empata a partida novamente, vai a 10. Vai a 10, é muita emoção, tá todo mundo, a torcida tá louca aqui gritando, viu? Tem emoção pra todo mundo. Heraldo não responde bem, fecha o jogo! 9-8. Desculpem, senhores, é muita emoção, 9-8. Agora a vantagem volta pra Bernardino e Marcílio. Tem que confirmar o saque Heraldo para continuar vivo na partida. Pode fechar a partida agora, Marcílio e Berna. Saque Heraldo. 9-8. Bola dentro, 9-9. Vai a 11. 9-9. Isso é só o primeiro set, gente. Isso é só o primeiro set. Decisão no tie. Vai a 11. 9-9. Empatada a partida. Emoção em cima de emoção. Meu Deus do céu. E haja coração, como diz Galvão. Heraldo tem a responsabilidade de tentar confirmar o serviço e sair na frente nessa decisão. 9-9. Vai a 11. Saque de Heraldo. Berna tenta, a bola deu errado. 10-9, Haroldo e Yuri.
Bernardino pode empatar a partida ou deixar a partida para os adversários. É momento complicado. Que jogaço! O melhor jogo de final até agora, o mais emocionante, pelo menos. Aguardando, Bernardino sabe da responsabilidade desse seu saque. 9-10. Bola dentro, termina o primeiro set. Vence Yuri. E Heraldo sai na frente, 1-0. Temos mais um set aí pela frente. Temos mais jogo. É um set para recuperação de Marcílio e Berna. Ou para decisão final ficar nas mãos de Yuri e Heraldo. Que jogaço, é lá e cá. Foi bom até o fim. E tem mais emoção agora no segundo set. Olha, eu vou dizer a você, imagina a situação da família assistindo esse jogo em casa. Tem muitos dos familiares das duplas, dos quatro atletas, que estão aqui. Mas tem muita gente que eu sei que está em casa, roendo as unhas. Bora lá, minha gente, organiza essa sala. Chama o povo, vale tudo. Vale oração, vale tudo. É final da categoria C, daqui a pouquinho tem mais um jogo. Categoria feminina, tem mais decisão feminina aqui para vocês. Vai ser um super jogo, vai ser um super jogo também. É só aguardar. É emoção na transmissão da Mais Vídeo Produtora. Eles descansam merecidamente. O jogo foi pegado esse primeiro set. É desgastante fisicamente e mentalmente para os jogadores também. Imagina você perder uma partida com diferença de um pontinho numa disputa que chegou a 11 pontos no tie que deveria ir, teoricamente, só até 7. É garra, é raça, é beach tênis. É Campina fazendo bonito em todas as finais. Todas as finais com atletas campinenses. Lembrando que houve a participação aqui de atletas de João Pessoa, de Recife, Fortaleza. Mas Campina mostrando sua supremacia no beach tênis, pelo menos aqui em casa. E trazendo a final, essa final fica conosco de toda forma. Daqui a pouquinho tem mais. Marcílio, Berna, Yuri Heraldo. Na decisão do masculino C aqui da Arena Fórum. Onde, Nelly? Qual a dica que você daria para quem está começando o esporte agora? É, primeiro procurar uma assessoria, né? Bem interessante uma assessoria, porque tem gente que acha que, embora seja um esporte que toda pessoa pode praticar, mas é bom entender que é em areia fofa, então às vezes pode causar um tipo de lesão. Então entender como funciona o esporte e depois se divertir conforme a sua evolução, né? Então, ter um pouquinho de paciência e as coisas vão acontecendo, você vai encontrando turma, tem gente que às vezes diz, ah, não vou, não tenho turma. A turma do beach tennis, ela é altamente receptiva. Então você chega no lugar, conhece ninguém, quando você sai de lá, já está com uma turma gigante para estar brincando. E Campina tem esse poder, né? De fazer as pessoas se envolverem. Então é só querer. Bastou querer, vai se envolver, vai jogar e vai brincar. Então... É isso aí, Rondinelli, incentivando a galera que quer começar nesse esporte, ou que está começando, é não desistir. O melhoramento vem com treino, com dedicação. Participar de campeonato como esse aqui, que é muito legal. Aqui teve categoria iniciante hoje também. Foram belas disputas. A emoção do torneio é algo realmente muito diferente. Muito diferente. Vale muito a pena cada momento vivido. Cada momento vivido. Eu convoco você, vem conhecer esse esporte. Vem fazer parte dessa legião de fãs do beach tennis no Brasil como um todo. Chega pra cá, vem jogar beach tênis com a GLA. GLA Assessoria Esportiva, GLA Eventos Esportivos, aqui com a Arena Fórum. Abraçar toda a galera da Matchpoint também. Thiago Gama tá aqui, Elcinho tá aqui também. Amaral jogou hoje pela manhã. É uma grande confraternização. No beach tênis a gente só tem amigos. É isso que esse esporte traz pra todo mundo. Muitos, mas muitos amigos. Vamos lá, vamos começar o segundo set. Marcílio, Bernardino, Heraldo e Yuri. Heraldo, que é empresário aqui em Campina, Yuri, personal trainer. Trainer, joga bem, joga muito, joga faz tempo. É professor também de beach tênis. Uma galera que está entrosada no esporte. Marcílio, Berna, que são amigos há muito tempo. São praticantes por lazer, mas acabaram pela dimensão do jogo chegando longe. Todo campeonato que participam sempre muito bem pontuados, muito bem pontuados. Vamos pro jogo. Heraldo no saque, começa o segundo set.
Heraldo tenta curtir a rede. 0-15 no início da partida. Saque Heraldo. Devolve bem Marcílio, mais uma vez entra a rede. Tentativa de lobby. Berna faz uma puxada de gancho, a bola é fora. 15 iguais. Tá bonita essa arena, viu? 15 iguais, Heraldo no saque. Tenta um lobby. Marcílio pega bem, tem a oportunidade da bola em cima. Entra bem a bola. E agora Berna no chão, no chão. A bola acaba no rosto de Yuri. Já pedem desculpas um ao outro. E já tá tudo bem. Bola pro jogo. 15-30. Vantagem Bernardino e Marcílio. Que bola bonita de Heraldo. Berna responde bem. Marcílio tenta uma bola de deixada. E é fora. 30 iguais. Bola disputada, que rali bonito dessa turma, viu? Que rali bonito dessa turma. Trinta iguais, Heraldo no saque. Que recepção de Yuri. Tentativa de lobby de Heraldo. Bernardino busca. Tentativa de lobby. Yuri bota no chão. 40-30 o placar agora. Podem fechar o primeiro game. Heraldo e Yuri. Sair na frente no segundo set é muito importante para eles que querem ser campeões. Tem que buscar jogo, Bernan e Marcílio. Heraldo no saque. Bola, rede, 40 iguais. Encosta o jogo. Tudo igual por aqui, primeiro game do segundo set. Heraldo no saque. Pra fechar a partida ou perder esse game. Fechar o game ou perder esse game. 40 iguais. Berna responde bem. Yuri vem bem na bola. Marcílio baixa a bola. Contra lobby. E Yuri fecha o game. Que linda bola. Que linda bola de Yuri. 1-0, sai na frente os vencedores do primeiro set. Vencem o primeiro game. Yuri Berna. Agora tem Yuri no saque do lado de cá. Queira ou não queira, vencer o primeiro set ajuda no emocional do atleta, não ajuda. Ele vai para o segundo set mais confiante. Com certeza, né? A confiança vem e você está conseguindo pôr seu jogo, seu ritmo. Então, com certeza, é bem melhor sair na frente do que atrás. É isso aí, atenção. Yuri tem bola, o saque é deles. Desculpa, gente. O saque eu achei também que era de Yuri. O saque é de Marcílio. O saque é de Marcílio. Um a zero a vantagem é de Heraldo e Yuri. Marcílio vai para o primeiro serviço. Boa devolução de Heraldo no bico da raquete. Marcílio não consegue devolver. 0-15. 0-15, Yuri e Heraldo. Bola fora, 15 iguais. 15 iguais. Bola fora, 15 iguais. Aperta de novo o jogo, Marcílio e Berna. Marcílio no saque. Yuri. E é fita, chão, é fita, chão. 15-30, de novo a vantagem, Yuri Heraldo. Bola na fita, praticamente impossível. Essa devolução de Marcílio, praticamente impossível. Bola de lobby, 30 iguais. Marcílio e Berna encostam novamente no placar. Tem jogo. É pena, é rede. Que pena. Rede Marcílio, 30-40.
apenas erro consecutivo de Marcílio. Fecha o game 2-0, abre uma vantagem importante no segundo set. Yuri e Heraldo estão a 2 games da vitória de se sagrarem campeões da categoria C. 14:19, estamos ao vivo aqui na Arena Fórum. Ao vivo, trazendo as emoções do Beach Tênis, torneio GLA para você. Espero que vocês estejam curtindo como a gente está por aqui. Todo mundo super feliz. Yuri no saque. Começo de game. Marcílio responde bem. Tentativa de lobby. Marcílio de volta. Heraldo domina a rede. É o rei da rede. Domina a rede e bota no chão. É 15-0. 15-0. Que jogaço é esse? Nesse momento da partida. Muito bem na partida. Yuri e Heraldo, muito bem na partida. Sobe bem, Marcílio, crava uma bomba em Yuri. Empata o jogo, empata o game. 15 iguais. Não tem nada definido, Beach Tênis é assim. Beach Tênis é assim. Bom saque, boa devolução do Bernardino. Tentativa de deixadinha. O jogo fica ali na rede. Heraldo joga para trás. Lá vem Marcílio. Tentativa de lobby, bola fora. Vantagem. Vantagem para Yuri e Heraldo. Yuri no saque. Boa devolução de Marcílio, vem um pouco alto, flutua. Tentativa de lobby, bola fora, bola fora. Heraldo coloca uma bola difícil, essa bola de lobby que vai pro back do jogador é muito difícil de ser respondida. É impressionante. 40-15, Heraldo e Yuri. 40-15, podem definir o terceiro game. Game point, Yuri no saque, 40-15. Bola rede, 40-30, tá por um ponto para fechar o terceiro game. Olha só. Categoria B, bola fora, 40 iguais. Decisão da categoria C. Categoria C. 40 iguais. Encosta o jogo. É o placar, 40 iguais. Atenção, produção, mais vídeo. 40 iguais. Iguais em 40 iguais. Boa trocação de bola no meio do jogo. Bernardino de supetão não consegue definir. Fecha o game 3-0. 3-0. Para Heraldo e Yuri, uma vantagem importante. Olha. Depois de terem ganho o primeiro set, fica um momento complicado para Berna e Marcílio, viu? Mas a gente já viu coisas, milagres acontecerem no Beach Tênis, viu? Já vimos milagre acontecer por aqui. 3-0 é a vantagem no segundo set. Yuri e Heraldo, é um importante momento do jogo. Precisa de muita concentração também para não relaxar. Às vezes acontece de relaxar e, infelizmente, reverterem o placar. Heraldo e Yuri continuam inteiraços no jogo. Berna e Marcílio vinham muito bem. Nesse segundo set não conseguiram impor o jogo. Não conseguiram impor o jogo ainda. Ficam numa situação um pouco delicada nesse segundo set. Heraldo e Marcílio a um game de serem campeões da categoria C. Não é pra todo mundo não, gente.
é uma evolução, uma turma que a gente viu começar a jogar, aprendendo e crescendo a cada jogo, a cada torneio, a cada aula. Vamos continuar com os olhos atentos, atentos para essa partida. Mandar um beijo para minha esposa, Isabel Diniz, que deve estar acompanhando esse torneio. Um beijo para ela, ela sabe quanto eu a amo. Estou aqui hoje trazendo alegria para a galera. Está morrendo de saudade da minha poesia que está em casa. Dela também, daqui a pouquinho estou aí para a gente almoçar e passar o tempo junto. Vamos lá, começando o game. Vera no saque, boa recepção de Heraldo. Outra boa recepção de Heraldo. Bola atrás, Marcílio. Joga uma bola, tentativa de deixada de Yuri. Bola, Berna, que jogaço é esse? Tentativa de lobby, bola fora de Marcílio, 0-15. Na tentativa de desmechar, pegou um pouco em cima da raquete. Acabou não dando oportunidade desse ponto para a dupla Marcílio e Berna. Começam perdendo o quarto game. 0-15. Heraldo se prepara para receber o saque de Bernardino. Bola rede 0-30, aumenta as chances de Yuri e Heraldo serem campeões. Tem que buscar concentração, tem que buscar força. De onde vem essa força para tentar buscar esse jogo, Jesus? 0-30, saque de Berna. Heraldo responde bem. Boa bola de Marcílio na entrada. Yuri no chão, Yuri no chão. 0-40 e falta um ponto apenas para terminar a partida. Atenção, atenção. Berna no saque. Boa recepção de Yuri. Tentativa de deixar de Yuri, tenta deixar também. Marcílio faz um bom lobby. Bola no chão, que é isso, Heraldo, é pouco! Campeões, campeões, Heraldo e Yuri. Que bola foi essa, Heraldo? Que bola foi essa? Temos campeões na Série C. Que bola emocionante, de parabéns aos quatro atletas. Se abraçam ali, se cumprimentam. Duas duplas, grande jogo, grande final. Grande final, parabéns Berna, parabéns Marcílio. Chamar os dois campeões pra gente conversar aqui. Momento de emoção dos dois aqui. Yuri tá emocionado, Heraldo também. Que bola foi essa na final, meu filho? Que ponto foi esse aí, alegria? Total, né? Agradecer a galera aí que fez esse evento, né? A GLA. Pessoal, parabéns. Organização impecável. Horários, kit, premiação, água nas quadras, tá? Aqui tá impecável. Todo mundo trabalhou, arbitragem. Show de bola. Galera que tá participando, né? O nível de Campinas... E agora é B, agora é B? A gente vai pra B. Isso aí, é. Evoluindo sempre. Parabéns pela conquista. Que jogaço, o primeiro set super disputado, mas a supremacia de vocês já dava pra gente notar em alguns momentos, acabou se confirmando isso no segundo set. Parabéns, Yuri. Eu pensei que ele ia chorar aqui, viu? Yuri é também um ativista esportista de Campina Grande, trabalha com esporte há muito tempo, mas no Beach Tennis parece que você se encontrou e hoje é um dia de alegria, depois de uma final como essa, um ponto como esse que o Heraldo fez agora, deixa qualquer coração na mão, meu irmão. Pois é, Celinho, cara, obrigado, gente. E você está... estarem fazendo isso acontecer. O Beach Tennis de Campina é referência hoje, né? Eu que migrei do tênis e, como o Celino disse, eu me encontrei nisso aqui. E eu, como um desportista, profissional da educação física, isso aqui é minha vida, minha área agora. Entendeu? Então, feliz no meu primeiro título no BT, Celino. E aí, o meu parceiro e amigo de longas datas. É, isso é inenarrável. Agora eu quero a dedicatória dos dois. Eu quero saber para quem Heraldo vai dedicar esse título, quem Yuri vai dedicar esse título também. Manda ver aí, Heraldo. Primeiramente a Deus, né, Celino? Que a gente sabe que sem ele isso aqui não acontece, né? É, meus pais e minha mãe estão em casa, minha família, minha namorada, a futura esposa que tá ali com o bebê na barriga, então o troféu é pro meu bebê, tá? E é isso. É felicidade e vamos para frente, né? Yuri, você quase que chorava aqui. Tem uma... Essa emoção vem de quê, cara? Foi um desafio grande para você estar aqui nesse momento. Diga aí. É emoção, Celino. Eu agradeço ao Criador por estar me dar força dia após dia e a todos os meus alunos. Essa vitória vai para eles por acreditarem em mim como professor, por torcerem por mim, por me apoiar. Essa vitória vai para eles, né? E todo mundo aqui torcendo, Celino. Então vamos acompanhar como é que a galera vai receber eles aqui, ó. Vamos ver como é que a galera vai receber aqui, ó.
alunos de Yuri, de Heraldo. Olha aí que alegria, todo mundo junto. Que momento bonito de emoção sendo recebido pela galera. Meu amigo Juca Medeiros, meu médico amado, Juvencio, está aqui com a gente, curtindo também essa finalíssima ao lado de Clark Benjamin. Um beijo para você, Juca. Olha só, daqui a pouquinho vai ter uma final feminina. Eu acho que tem uma final feminina para acontecer. Só confirmar aqui com a produção. A gente vai tentar achar, mas você vai ficar com os melhores momentos da decisão da categoria C agora. Daqui a pouquinho a gente vai voltar com mais beach tennis para você. Olha só. Nós vemos com um olhar diferente. Estamos presentes nas melhores transmissões. Nossa qualidade excepcional e o esforço de nossa equipe nos faz dizer quem somos. A tecnologia e inovação implantada nas nossas transmissões trazem confiança e credibilidade para todos. A nossa equipe trabalha intensamente para que isso aconteça. Levamos o artista para mais perto. Conquistamos o público, levando conteúdo e qualidade a quem nos assiste. A referência em transmissão ao vivo do Nordeste tem nome. E esse nome você conhece e confia. Mais Vídeo Produtora.
cachaça matuta. Ela tem um beijo doce, cinturinha de pilão. Quando balança a saia, apaixona o coração. Eu não troco ela por nada, nem vem com substituta. É o meu amor maior, eu tô falando é da Matuta. Matuteiro eu sou, eu sou, eu sou. É mais gostosa, Matuta é o meu amor. Se tem balada eu tô feliz, tem beijo e pegação, sou matuteiro raiz. Se tem balada eu tô feliz, tem beijo e pegação, sou matuteiro raiz. Beba com moderação. Goi tá comigo aqui de volta ao vivo, ele que tá organizando esse evento, que é professor, já dispensa apresentações, todo mundo já conhece esse cara, o que ele faz pelo esporte em Campina Grande. E agora, para encerrar com chave de ouro esse torneio, a última decisão do dia, que é o feminino iniciante. A mulherada também teve muita vez nesse evento, foram várias as categorias. E a última decisão, a gente acabou chocando o horário, não deu para mostrar mais, mas o iniciante a gente vai mostrar aqui, isso mostra como é um esporte democrático, homens e mulheres convivendo no mesmo espaço, de forma harmoniosa. O beach tennis tem muito disso, né, Goi? Exatamente, Celino. Essa é uma das grandes belezas do beach tennis, tá, pessoal? Consegue agregar criança, adulto, homem, mulher, família, e acaba criando um ambiente familiar, tá? O esposo vem jogar, a esposa vem jogar, o filho vem jogar. Todo mundo vem jogar, todo mundo vem se divertir. E o resultado final disso é a qualidade de vida e a família toda unida, reunida, curtindo o melhor esporte do mundo, que é o beach tennis. Não é verdade, Salim? É verdade. Olha só, tem uma particularidade dessa final. Uma das competidoras, chamada Lívia, que inclusive é minha amiga querida, começou a treinar tem um mês. Tem um mês que começou a treinar e já chegou na final da categoria iniciante aqui do torneio GLA. Isso serve, talvez, Goi, de inspiração e estímulo para quem está aí em casa acompanhando a gente e não entrou no esporte ainda. Com certeza, isso na verdade também é um convite, tá? É um chamamento, tá? Para você que está nos assistindo agora, venha conhecer o beach tennis, venha desfrutar do beach tennis. Ali não é uma prova disso, começou agora há pouco, recentemente. É meu aluno, tenho muito orgulho de ser aluno desse cara fantástico, um cara que o esporte me apresentou e que, por quem eu tenho um grande apreço. Então você que está em casa nos assistindo, venha aproveitar esse esporte. Procura um professor, um instrutor, seja ele quem for. Na nossa cidade nós estamos bem servidos de professores, de instrutores, tá? Eu tenho certeza que você vai se apaixonar por esse esporte, que dá para jogar de pé descalço com o pé na areia, tá bom? Então vem-se embora, vem curtir o beach tennis com a gente, tá bom? É isso aí, valeu, Goizinho, mais uma vez. Parabéns pelo evento, viu? Na próxima eu tô aqui também, tô só aguardando o convite. Daqui a pouquinho tem mulher na quadra, finalíssima da categoria iniciante. Aninha e Dani, Lívia e Roberta vão fazer um jogo emocionante. Tem muita gente, olha, já estão indo para a quadra, momento de aquecimento. Tá muito quente, o sol é muito forte, mas eu tenho certeza que vai ser uma bela partida de beach tennis. Vamos acompanhar agora Lívia e Roberta, Dani e Aninha, na finalíssima categoria iniciante feminino aqui do torneio GLA. Beijo! É isso aí, vamos começar agora. Aninha no saque. Primeiro game, bola fora. 0-15, a vantagem é de Roberta e Lívia nesse momento. Amigas de Lívia, amigas de Roberta, de Aninha e Dani, chamem vocês, chamem o povo. Vamos fazer essa transmissão com a gente. Segundo saque de Aninha, boa recepção de Lívia. Tentativa de lobby, Lívia se atrapalha. 15 iguais, venta muito. Ela, inclusive, comenta com a dupla, com Roberta, da dificuldade em relação ao vento. 15 iguais. Aninha no saque. 15 iguais. Tentativa de lobinho, Roberta. Roberta volta bem. Roberta entra um pouquinho, dificulta a recepção de Dani. 15-30 é o placar nesse momento, 15-30. Fernando, eu queria
deixar um alô para o doutor Luiz Juvencio, advogado. Luiz Juvencio, advogado? É isso, rapaz. 15-30, boa bola de livre de lobby. 30 iguais. Começa apertado, começa emocionante a final da categoria feminina iniciante aqui do torneio GLA. Aninha pro saque, 30 iguais. Bom saque, boa recepção de Roberta. Dani coloca a bola em jogo. Tenta encobrir Roberta, Lívia no meio. 30-40. Game, é game. 1-0. 1-0. Lívia e Roberta saem na frente nesse campeonato. Olha só, é ponto a ponto. Lívia pro saque. Bola fora, 0-15. Bola fora, 0-15. Que coisa boa, as mulheres conectadas com o beach tênis. Tem outras finais femininas acontecendo nas quadras laterais, acirradíssimas, categorias D, B e C no torneio da GLA. Aqui para vocês é iniciante, 0-15, Lívia no saque. 15 iguais, acirra o jogo. Lívia continua no saque. Pra quem começou agora, a Lívia tá jogando muito, rapaz. Impressionante. Lívia no saque em Dani. Bola fora. Assume a ponta e pode fechar novamente o game. Saque de Lívia pode definir mais um game. Dani responde bem, bola dentro. Diminui a vantagem. Lívia vai pro saque. É o momento de fechar o game. Lívia devolve bem, a bola é fora. Bola fora, iguala o jogo. Iguala o jogo. Tem emoção no mundo feminino do beach tennis aqui também, gente. É isso mesmo. Galera toda se confraternizando. É um show de beleza no torneio GLA. Eventos esportivos. Lívia vai pro saque. Boa bola de Aninha entrando. Bola fita, bola fita. Bola fita, mais um game vencido por Roberta e Lívia. 2-0, saque é Dani. Saque bom. Lívia pega bem a bola, mas infelizmente é bola fora pena. Se joga na bola, se joga bem, mas infelizmente não consegue colocar em quadra. É 15-0, saque de Dani e Aninha. Bola fora, 15 iguais. Bom saque de Dani, mas pena, foi por um pouquinho. 15 iguais. Faz calor, viu, gente? Dani saca do lado da sombra. Roberta responde bem, Aninha. Lá vem Dani de frente. Tenta o lobby em Roberta, que não consegue responder. É o placar, 30-15, vantagem para Dani no saque. Lívia responde bem, se joga Dani, a bola é fora. Pena, uma grande bola, 30 iguais. Dani continua no saque. Você aí de casa, chega para junto da gente, vamos assistir junto. Boa recepção de Lívia mais uma vez, bola fora de Dani. Perde a ponta do placar, 30-40. Agora Roberto e Lívia podem fechar o terceiro game do primeiro set. Boa bola fora de Roberta, 40 iguais. Emoção aqui na disputa feminina iniciante pelo título. 40 iguais. Bola em Roberta, tentativa de lobby, Aninha responde bem, Lívia troca bem a bola. Olha só, um pouquinho mais de força. Tenta, encobre, vence o game, Aninha e Dani. Respira no jogo, 2-1. Um bom jogo, boa trocação, categoria iniciante, mas você nota o empenho das meninas e uma excelente trocação de bola. Roberta Sabino também é esportista, maratonista, ciclista. Tá sempre junto no esporte. Que bom ver essa integração. Os outros esportes também chegando cada vez mais no beach tennis.
Roberta para para uma água. Assuma o saque. A vantagem ainda é da dupla Roberta e Lívia. Bom saque de Roberta. Tentativa de lobby de Aninha. Bola fora, Dani, bola fora. 15-0, Lívia e Roberta. Lívia tenta uma bola mais agressiva, é rede, 15 iguais. É saque de Roberta Sabina. Elas mantêm a liderança do set. 2-1 em games. Vai, Roberta. Saque em Dani, bem, boa devolução. Aninha também, lá vem Dani mais uma vez. Boa bola de Dani. Roberta crava a bola, crava a bola, é 30-15. Assumem a frente desse game. É porque Roberto, a Dani tá defendendo muito, bota muito. Lobby, Roberta Lívia tenta buscar e não consegue. É ponto a ponto, é jogo a jogo. Mais um saque de Roberta. Bola fora de Aninha. E agora pode fechar a partida, hein? Roberta pode fechar a partida se confirmar o serviço. Lívia tenta e não consegue. 40 iguais. 40 iguais. Emoção dominando por aqui. Pode fechar agora o game. Roberta no saque. Aninha tenta. Bola fora. Fecha o game mais uma vez. 3-1 é a vantagem de Roberta e Lívia. Estão a um game de vencerem o primeiro set e conseguiram uma vantagem importante para serem campeãs. Roberta e Lívia. Aninha no saque. Toda estilosa no preto. Saque rede 0-15. Saque rede 0-15. É nítido na expressão das atletas o nervosismo. É uma final, é a primeira final das duas duplas. Lívia rebate bem a bola, Dani traz, tenta. Fora a bola de Lívia. 15 iguais. Aninha vai pro saque mais uma vez. Boa bola de Dani. Dificultou o passe de Lívia. Bom saque de Aninha. Tenta lobby, Roberta. Bola dentro, 30-15. Bola dentro, 30-15. Aninha no saque. Lívia tenta baixar demais a raquete e fecha, olha só. Tá pra fechar o game e chegar junto na partida. Aninha no saque, 40-30. Lívia coloca bem a bola, boa devolução de Dani. Vencem o game. Ani e Dani estão vivas na partida, 3-2. É um momento complicado essas meninas. Eu imagino como está o coração de cada uma. 3-2. Aperta o jogo. Vamos ter emoção até o fim. Vamos ter emoção até o fim. Podem acreditar. Se cumprimentam. 3-2 é o placar. A vantagem ainda é de Roberta e Lívia. Aninha e Dani têm uma difícil missão de ganhar esse game para levar o jogo para o tie-break. Agora é colocar a cabeça na ponta da raquete, viu? É colocar a cabeça na ponta da raquete. Bom saque de Lívia. Aninha não consegue responder. 15-0. Bom saque de Lívia. Um saque relativamente forte. Baixou na hora certa, dificultando a recepção de Aninha. Outro saque, pega na rede. Tira a Aninha da recepção. 30-0. 30-0, a vantagem é de Lívia e Roberta Sabino. Aninha agora sim devolve bem. Lívia mais uma vez, Roberta tenta o lobby. Dani na bola, coloca na lateral, bola fora. 30-15. Lívia vai pro saque para tentar ampliar a vantagem. 30-15. Aninha se prepara para a recepção.
Bola em Dani, se atrapalham ali, 40-15. Estão a um ponto de fechar o set. A bola em Lívia de novo. 40-15. Aninhas, fecha o primeiro set. Fechou o primeiro set, a vitória de Lívia e Roberta. Segundo set agora. O árbitro da partida vem para dar as diretrizes para o segundo set. Sobre a localização das meninas na quadra. Dani agora começa sacando o segundo set. Primeiro set, 4-1, Lívia e Roberta Sabino. Lembrando, olha, Lívia é o primeiro torneio que ela participa. Tem um mês que está treinando. É um exemplo para você que está em casa. Dani no saque. Tentativa de lobby de Roberta, bola atrás. Bola dentro de Dani, 15-0. Opa! Eu estranhei aqui a bola. É Thay, gente. É Thay. Um a 0 no Thay, gente. Me perdoe na sequência. A gente tá sem monitor aqui de recepção. 2 a 0. Olha só. 2 a 0 Dani e Aninha. 2 a 0 Dani e Aninha. Surpreendente aqui, viu? É surpreendente aqui. Lívia volta bem o lobby. Aninha tenta mais uma vez em Roberta. Bola dentro. 2-1. Eu peço a vocês que estão acompanhando a transmissão aí. Eu errei a contagem total de sets de games, rapaz. 2-1, bola fora. 2-1, bola fora. É muita emoção aqui, viu? A Aninha e Dani mantêm a vantagem agora nesse set. É Thay. Bola boa de Lívia. Dani responde bem. Bola atrás. Aninha tenta, acaba atrapalhada pela companheira. 3-2 nesse momento. 3-2, Roberto e Lívia. Vira o jogo. É Lívia pro saque agora. 3-2. Ele tá virando o monitor da câmera. Roberta coloca uma bola. Opa, bola de bola. Boa bola de Dani respondendo Lívia. 4-3 a vantagem é de Dani e Aninha. 4-3 a vantagem é de Dani e Aninha. Boa bola de Roberta, 4 iguais. Boa bola de Roberta, 4 iguais no Thay. Boa bola de Aninha, 5-4. Com 4 a vantagem é de Aninha, 4-5. Roberta no saque. 5 iguais. Eita, que agora vai a 7. Aninha, boa bola em Lívia. 6-5. Aninha pode fechar o primeiro set. Aninha no saque.
Bola alta de Lívia. Dani tenta o lobby. Mais um lobby de Aninha. Roberta bota bem a meia na bola. Lívia vai buscar essa bola lá atrás. E a bola é fora. Que disputa é essa, meu Deus do céu? Segunda pontuação do juiz de linha. 6-0. 6-0. Bola fora de Aninha, bola fora de Aninha. Assume a liderança. Caso confirme o saque, Lívia, elas sairão vitoriosas desse primeiro set. Jogo feminino tem uma dinâmica um pouco mais lenta, mas não menos emocionante, né? Vocês estão vendo. Bola fora e encostam de novo no placar. Sete iguais. Sete iguais é o lance na partida agora. Bola fora. Atenção, Dani pode chegar nos finalmente. Bola fora, iguala de novo. Oito iguais é o placar do jogo. Vamos a 10 pontos nesse tie-que emoção. Vamos a 10 pontos. 8 iguais, Dani no saque. Lívia responde bem a bola, Dani tenta encobri-la. Lívia vem de novo, que bola de Lívia! Lá de trás, colocando o back de Aninha e amplia a vantagem. 9-8. Roberta pode definir a partida. Compra a bola, Aninha. Lívia responde. Lá vem Aninha novamente. Lívia com a bola, termina o primeiro set. Lívia e Roberta são vencedoras do primeiro set. Primeiro set Daqui a pouquinho a gente vai. Tem jogo. Olha só. Último set da final feminina. Eu quero pedir perdão a vocês. Eu acabei me atrapalhando. Dei um placar completamente errado, mas que acabou terminando com a vitória de Lívia e Roberta, que venceram o primeiro set. Daqui a pouquinho começa o segundo set. Aí sim, as meninas, Aninha e Dani, precisam vencer esse segundo set para disputar um super tie. Ou se confirmado um segundo set para Roberta e para Lívia, elas se sagram campeãs da categoria feminina iniciante. Terminando aqui o torneio GLA Eventos. Vamos aguardar, vai começar já. Aninha para o saque, vamos começar o segundo set. Saca bem, boa resposta de Lívia. Tentativa de lobby. Lívia coloca uma curta, Dani tenta fazer um lobby em Lívia. Boa devolução. Lívia vem na bola, mais uma vez toca na raquete de Aninha. 0-15.
Vantagem no segundo set para Liv e Roberta. Abraçar a Demi, Juliana, Vanderlei, que estão por aqui também. Mandar um beijo para meu amigo Dureira e Salete, que são os pais de Lívia, deve estar acompanhando aí a nossa transmissão. Roberta tendo a bola boa, Dani não responde bem, é rede. 0-30, que vantagem importante para as meninas, viu? Para Lívia e para Roberta nesse primeiro set. Aninha para o seu terceiro saque. Saca bem, saca forte. Lívia responde bem, tenta o lobby, é fora. 0-40. 0-40, vantagem de Lívia e Roberta. Saque de Aninha, saca forte, saca bem. Lívia tá pegando tudo. Bola curta de Aninha. Bola curta de Aninha. 15-40. Mais um saque à rede. 1-0 para Lívia e Roberta. 1-0 para Lívia e para Roberta. Cada vez mais perto do título de campeãs da categoria iniciante no GLA. Que jogaço, que jogaço. Lívia vai pro saque. Boa recepção de Dani. Lá vem a Aninha na bola. Lobby Lívia, 0-15. Lobby. Lívia parece que sentiu o pé, viu? Lívia parece, ela reclamou que sentiu o pé. 0-15. Roberta bate bem na bola. Dani responde bem. Aninha. Lívia tenta o lobby. 0-30. Lívia manca um pouco. É preocupante esse momento. Elas estão na frente em sets. Zero, trinta, quinze, trinta pra mim. Se liga na contagem. Boa troca de bola, lobby, 30 iguais. 30 iguais e só aumenta a emoção, é Lívia no saque. Que bola, que bola, que bola! Quarenta, trinta. Houve uma dúvida se a bola foi dentro ou fora, elas discutiram. Mas a minha impressão aqui foi 40-30. Fecha o game, 2-0, Lívia e Roberta. Fecha o game, 2-0, Lívia e Roberta. Se aproximam do troféu. Saque de Dani agora, vai tentar responder, vai tentar buscar o jogo. Bom saque, boa resposta de Lívia. Roberta de frente, 0-15. Boa resposta de Lívia. Boa devolução de Dani. Bola é rede, bola é rede. Segundo saque de Dani. Lívia responde bem a bola. Lá vem Dani mais uma vez. Lá vem Roberta no meio. Aninha levanta bem a bola. Bola fora. Dani tem mais um saque. O jogo é bom, o jogo é pegado. Roberta responde bem. Aninha na bola, Lívia joga uma bola na maldade. Bola no meio, grande bola no chão. Dani tava no chão e trouxe essa bola pro jogo, tão no jogo. Que bonito, que emoção, que lindo. Dani no saque, boa resposta de Lívia, vem alta. Lívia, é uma trocação franca junto na rede. Lá vem Lívia mais uma vez. Dani responde, bola fora, bola fora.
40 iguais. Dani no saque. Saque Roberto, é bola rede. 40 iguais agora, 40 iguais. Pode fechar e voltar pro jogo, Dani, nesse momento. É saque Roberta. Aninha responde bem. Que bola bonita, boa troca de bola. Lívia tenta. Consciente, Aninha joga essa bola, faz 2 a 1. 2-1, a vantagem ainda é de Lívia e Roberta. Belo ponto de Aninha. Consciente de onde o Roberto estava colocada. Colocou ali com um toque de maldade. Consegue ganhar o game. 2-1, saque a Roberta. Bom saque de Roberta, devolução de Dani. Bola alta, vem, é fora. 15-0. Sai na frente Roberta e Aninha. Boa bola de Dani. Boa bola de Dani. Roberta não consegue responder. 15 iguais. Boa bola de Aninha. Desce rápido. Roberta não consegue chegar a 15-30. Bom saque de Roberta. Boa devolução de Dani. Roberta vem para mais uma vez. Aninha traz. Lívia rebate. Roberta para fora. 15-40. Aninha e Dani voltam pro jogo, viu? Se fecham esse game, é 2-2 e volta pro jogo a dupla Dani e Aninha. Lá vai Roberta para mais um saque. Lá vai Aninha. Roberta tenta. Boa bola, Lívia volta a bola, Aninha. Mais uma vez, Lívia bota atrás. Tão vivas no jogo também. É Laica. Que lobby fantástico foi esse de Lívia. Aninha correu. Foi peixinho pra pegar, mas não conseguiu. Lá vai Roberta pra mais um saque. Boa devolução de Aninha. Olha que oportunidade. Aninha tenta o lobby em Roberta. Dani devolve a bola. Roberta mais uma vez. Lá vem Lívia. Quase. Fechou o game. 2-2, fechou o game. Tem muita emoção nesse segundo set. 2-2, fechou o game. O saque é de Aninha. Aninha no saque, se prepara. Aninha tenta o lobby livre que responde. Roberta. Roberta mais uma vez. Ah, rede de leve. Impediu que Dani chegasse na bola. 0-15. Boa bola de Lívia. 0-30 na curtinha. Aninha se esforça ainda para chegar. Foi por pouco que ela não chegou nessa bola. É ligeira essa menina. 0-30. Mais um saque de Aninha. Boa devolução de Roberta. Aninha também. Dani coloca a bola em jogo. Aninha com Lívia que perde a bola. 15-30. Aninha e Dani vão buscar com tudo essa vitória. Tem que vencer esse set. 15-30. Aninha no saque. 30 iguais igual o jogo. Acirra tudo por aqui. 2-2 em 7 em games. 30 iguais. Abraçar meu amigo veneziano, dar mais vídeo. Meu amigo Arthur.
Aninha faz uma boa bola, tentou o lobby, bola fora, 30-40. Foi por pouco que ela não acerta esse lobby em Roberta Sabino. Foi por pouco. 30-40. Roberto Lívia tem a chance de vencer o game. Que bom saque de Aninha. Boa resposta de Dani. Mais uma boa resposta de Dani. Trocação franca ali na rede. Roberta e Dani. Que coisa, emoção! 40 iguais, 40 iguais. Última bola do game. Última bola do game. 30 iguais. Aninha respira. 40 iguais. 40 iguais. Aninha respira. Vem buscar essa bola fora. Ganha o game. Lívia Roberta. 3-2. Estão a um game de serem campeãs da categoria iniciante. A um game. 3-2 é a chance. É o pode ser o último game. Pode ser o último game. Pausa para uma agora de respirar. É no nervosismo das meninas. Elas estão a um passo da vitória. Estão a um passo da vitória. Só falta um game. É o que separa Lívia e Roberta da vitória. Passa um filme na cabeça. São vários jogos até chegar até aqui. É muito acirramento. Mais de 30 duplas na categoria iniciante. Começa o game. Roberta devolve bem. Bola fora, 0-15. Bola fora, 0-15. Zero quinze, Roberta vai para o segundo saque. Devolução de Dani para fora. 15 iguais, bom saque, um saque forte. Dani chega bem na bola. Mas o vento não ajudou ela dessa vez. 15 iguais. Bola boa de Aninha para cima. Lívia responde com meio lobby. Lívia de novo tentou lobby em Dani. As duas vão com a raquete, mas a bola é dentro. Roberta tenta ali, a Lívia não consegue responder ao lobby. Bola na ponta da raquete. 15-30. 15-30. Lívia responde bem a bola, lá vai Roberta. Aninha tenta o lobby, é fora. 30 iguais. 30 iguais, 30 iguais. É emoção, é ponto a ponto para encerrar o jogo. Boa bola de Dani. Que resposta foi essa? Sem chances para Roberta. 30-40. 30-40. Dani e Aninha podem ir. Que saque, que devolução de Aninha. Boa bola de Dani. Roberta tenta encobrir Aninha. 40 iguais. 40 iguais. É um ponto. É um ponto. É um ponto. Para Lívia e Roberta serem campeãs. Tem a vantagem de 3-2 no set. Roberta com todo cuidado na ponta dos dedos. Responde a bola. Dani responde bem também. Bola na rede. 40 iguais. 40 iguais. Temos um tie pela frente, gente. Temos um tie pela frente. 3-3. É mais emoção. O primeiro foi vencido por Roberta e por Lívia no tie. E agora a gente vai ter um segundo tie. Prepara. Prepara o coração. As meninas prometem não me entregar barato, Dani e Aninha, esse título, viu? Presta atenção. Vamos voltar pro jogo. Começando o tie. Dani saca primeiro. Até 7 no tie. Lívia responde bem, Dani volta a bola, vem Roberta, Aninha, que defesa. Aninha mais uma vez, Roberta tenta e Aninha mais uma vez, bola dentro. 1-0, é Thay. 1-0, a vantagem agora. É de Dani e Aninha, é de Dani e Aninha. Saque de Lívia. 1-0, Dani e Aninha.
Ives saca bem, boa bola de Dani, já no chão. Roberta tenta o lobby. Dani vai buscar, lá vem Roberta aqui. 1-1 no Thay, é brincadeira não, meu filho, é muita emoção. Lá vai Lívia pro seu segundo saque. 1-1 é o placar do Thay. Lívia devolve bem a bola, Aninha busca. Lá vem Roberta mais uma vez. Dani no centro da quadra, bom lobby. 2-1, o placar é de Dani e Aninha nesse momento no Thay. Aninha vai pro saque. Tem a vantagem, 2-1 no saque, no Thay. Que saque foi esse? Bola dentro, 2-2. Que bom saque de Aninha, que boa recepção de Lívia. 2-2 e acirra novamente o placar. Lá vem o saque de Aninha mais uma vez. Bom saque, 3-2, assume a liderança do Thay. Assume a liderança, 3-2, Aninha e Dani no Thay, 3-2. Roberta pro saque, tem a chance de voltar, ficar viva no jogo. 3-2, 2-3. Boa bola de Roberta na devolução. Lívia, Aninha joga super bem bola, fora 3-A. 3-3, empata o jogo. 3-3, empata. 3-3, empata o jogo. Roberta mais uma vez. Lá vem, tem bola. Bola dentro. Lá vem Dani na bola. Tenta cobrir Roberta. Lá vem Aninha pra cima de Lívia, que responde bem. Aninha sobe bacana. Lá vem Lívia, mas que trocação franca de bola. Tenta o lobby, Aninha. Que grande bola, Roberta vai buscar. Joga no meio. Atenção, Lívia tenta. 5-3 é o placar. Se confirmada a vitória de Aninha e Dani, vamos ter um super tie. 5-3. Que bola é essa? Dani não consegue pegar a bola. 5-4. 4-5. 4-5. É chance franca para as quatro competidoras, as duas duplas. Lívia no saque. 4-5. Lívia no saque. 4-5. Que transmissão é essa, mais vídeo produtor? O que é isso, meu filho? 4-5. O jogo é disputado ponto a ponto, palmo a palmo. Boa resposta de Aninha. Mais uma vez! Que bola foi essa? 4-6, estão a um ponto. A um ponto de terminar a partida e ir para o Super Thay. Vai ser emoção até as últimas. Boa bola de Dani fora. 5-6. 5-6. Pode definir a partida no saque de Aninha, que é um saque forte, que é um saque bom. Ela tem a chance de definir a partida agora. 5-6. A vantagem é de Aninha e Dani. Pode ser o saque matador. Lívia responde bem. Lá vem Dani de lobby. Lívia baixa um pouco a bola. Roberta bota no centro. Lívia tá na partida. Aninha tenta o lobby em Roberta. Bola fora! Encerra o set. 1-1. Agora vai ter Super Thay, minha gente. Vai ter Super Thay. Emoção total. Jesus do céu, o que é isso aqui? Vem na torcida aqui, vem na torcida. Cadê a torcida? Cadê a torcida das meninas aqui? Olha aí. Vai ter Super Thay pra definir. Vai ter Super Thay para definir. É ponto a ponto, é jogo a jogo, é emoção completa. Haja
Super Thai a decisão. É Super Thai na decisão feminina, iniciante aqui da GLA, do torneio GLA. Quanta emoção, por essa ninguém esperava. É Super Thai. Lamartine, chega aqui. Chega aqui, Arthurzinho. Vem. Lamartine tá comigo aqui, meu irmão. Uma final de iniciante no Super Thai. Por essa ninguém esperava. Ninguém esperava. E tá sendo assim. Todas as finais estão sendo decididas em detalhe. É o que eu digo, beach tennis é detalhe. É quem erra menos, é concentração, cabeça é muito importante, você sabe disso, Celino. Todos os jogos muito competitivos. É um olho aqui, outro ali, lá está ali na final também. Ganhou o primeiro set, tá jogando muito. E é só isso, só gratidão a Deus. Lá, mas você já participou de um Super Thai? Um Super Thai não tem favorito não, né? É um misto de sorte, de técnica, de coração, de cabeça, de mão, de perna. Beach tennis é isso. É uma final de Copa do Mundo. Ligando ao futebol, vai pros pênaltis. É o Super Thai. Quem tiver cabeça, paciência e errar menos, leva. É isso aí. Vamos explicar para você. O Super Thai vai até 10 pontos inicialmente. Desde que não haja um empate em 8-8, 9-9, que aí vai sempre subindo 2 pontos para cima. Mas vai até 10 agora. Por isso é chamado Super Thai. E agora é hora de emoção, né, Lamas? Isso, é hora de emoção. Só explicando, continuando a explicação do Celinho, no Thai... Do 7 em 7. E quando empata 2 sets, tem o Super Thai que é em 10. Exatamente isso que o Celino falou. Perfeitamente. Agora segura o coração, que as meninas já estão na quadra. Volta pra quadra agora, todo mundo. Volta. Volta agora você, a sua vibração. Você que tá em casa. Você que tá em casa. Eu quero saber como é que tá seu coração. A gritaria da torcida já começa aqui. A gente já tem primeiro saque. Já tem primeiro saque. Primeiro saque é de Lívia. Olha, é só coração, todo mundo junto, viu? Primeiro, a bola vai terminar aqui na minha mão, viu? Terminou aqui na minha mão. Bola fora, Roberta na recepção. 0-1. 0-1, a vantagem é de Ani e Dani nesse momento. Ani e Dani agora estão mais perto da vitória, mais perto do troféu. Aninha vai pro saque, que tem um saque forte. Foi um saque muito regular durante toda a partida. Aninha no saque. Boa bola de Roberta no lobby com Dana. Essa bola é difícil. Saque forte tem essa desvantagem. Numa volta pode ser complicado. 1-1 é o placar do jogo nesse momento. Olha só. Aninha e mais um saque. Boa bola, boa recepção de Lívia, fora! 2-1, a vantagem agora é de Lívia e Roberta. Vantagem de Lívia e Roberta, 2-1. Recepção para Dani e Aninha. Roberta no saque. Que jogo é esse? Boa devolução, Aninha tenta o lobby, não consegue 3-1. Amplia um pouco a vantagem. Roberta e Lívia, 3-1. É muita emoção. Roberta no saque, Aninha na devolução. Vem Roberta, Aninha mais uma vez. Aninha tenta, o lobby é fora. 4-1 é a vantagem de Lívia e Roberta. Amplia um pouco. Mas no Super Thai, essa vantagem não existe. Se você fosse pegar nela, é arriscado perder o jogo. 4-1 é a vantagem, Roberta e Lívia, nesse exato momento. Estão mais perto da vitória. Saque de Dani. Saque de Dani. Lá vem a bola. Roberta distribui bem. Dentro, bola! 1-5. 1-5 amplia a vantagem no Super Thai. Até 10, lembrando. Super Thai até 10. Roberta joga a bola para o fundo da quadra. Boa bola de Dani de curtinha, dificultando. 2-5 é o placar. Vantagem expressiva, mas é Super Thai. Vai até 10. Tudo muda. É ter calma, é ter tranquilidade. Lívia traz a bola. Que bola linda de Aninha. 3-5. Lá vem Lívia no saque. Mais uma vez, Aninha responde. Dani joga, coloca a bola bem. Lívia, Roberta.
Aninha, bola, bola, bola na rede, bola na rede, 6-3. 6-3 é a vantagem. Que jogaço de beach tênis. Que jogaço de beach tênis. Que emoção, que emoção. 6-3, a vantagem é Roberta e Lívia. Tem um jogo na mão, tem um jogo na mão, mas o beat tênis tudo muda, tudo muda, tudo muda. Aninha vem pro saque mais uma vez. Aninha vem pro saque mais uma vez. Três, seis. Vantagem Lívia e Roberta. Aninha no saque. Bom saque. Bom saque forte, Roberta. Dani no lobby. Que lobby. Bom saque de Aninha. Roberta devolve bem e Dani coloca lá no cantinho da quadra. Impossível. 4-6 agora. 4-6 agora. Que saque é esse, hein? Que saque é esse? Boa bola de Dani. Aninha. Aninha foi buscar. 5-6, diminui a vantagem. Tá no jogo. Emoção é essa. Que emoção é essa? Roberta vem pro saque. Bom saque. Lívia responde bem. Consegue uma bola incrível. Lá vai Roberta. Poxa, 6-A. Eu disse a vocês, isso é beach tênis. 6-A, isso é beach tênis. Não tem vencedor antecipado, é 6-A. Roberta no saque. Entrou no jogo definitivamente, Aninha e Dani. Boa devolução. Lívia, Roberta tem uma chance. Aninha e Dani passam à frente no placar 7-6. 7-6. Três pontos separam a dupla da vitória. 7-6, mas não tem nada perdido. 7-6. Mas tá tudo. Tá tudo certo, nada errado. As duas duplas com amplas chances de vitória. Vantagem para Aninha e Dani. 7-6. Vamos aguardar. O momento que elas inspiram um pouco. O jogo é muita pressão. 7-6. Que jogaço. Que jogaço. Dani no saque. Roberta no lobby. Dentro. 7 iguais. 7 iguais. 7 iguais. É ponto a ponto. Haja emoção pra você que tá em casa. 7 iguais, Roberta. Lá vem Dani. Aninha, bola boa. Roberta não consegue voltar. 8-7. 8-7, muda o saque. 8-7, muda o saque. Muita emoção, todo mundo, a torcida tá louca por aqui. A Aninha tá muito bem nesse segundo set pra cá, ela tá super bem. Roberto, que bola, Roberto, 8 iguais. Que jogo é esse, meu Deus do céu? Que jogo é esse, 8 iguais? Que jogo é esse? Iguais, iguais, iguais as duplas. Lívia no saque. 8 iguais. É muita, mas muita emoção, há muita emoção. Aninha jogava aqui, bola! Um ponto separa a dupla da vitória. 9-8. 9-8. Onde é que ela conseguiu pegar essa bola, Aninha? Coloca na fita, coloca na fita. Para encerrar a partida, 9-8. A responsabilidade é dela. O melhor saque do torneio. Aninha vai pro saque. 9-8. Pode fechar a partida. Pode fechar a partida. É muita emoção. Que jogaço. É rede. 9-9. 9-9. Teve tudo pra fechar a partida. Vamos a 11. Mais um saque de Aninha. 9-9. Vamos a 11. Bom saque de Aninha, boa resposta de Lívia. Boa resposta de Roberta, 10-9. A vantagem agora é de Lívia e Roberta. A vantagem agora é de Lívia e Roberta. A plateia nem respira. Roberta, acabou! Acabou, acabou! Que jogada!
jogaço foi esse, 10-9! Parabéns, Dani, parabéns, Aninha, que jogaço, que jogaço! Vem aqui, cadê Arthur? Chega, Arthur! Chega, Arthur, chega, Arthur! Momento de alegria, de emoção aqui! Foi, sem dúvida nenhuma, um dos melhores jogos do torneio, viu? Do torneio! Parabéns, meninos, parabéns, Dani, Aninha, Lívia, Roberta. Chamar Robertinha aqui, Lívia, por favor, pra falar comigo. Minhas amigas de tanto tempo, que alegria minha, que jogaço, viu? Parabéns às meninas que se superaram. Agora, tem um gostinho especial, primeiro torneio, Lívia, faz um mês que tá treinando, já é campeã? É, isso aí, o BT é bom por isso, dá pra todo mundo, quem tá começando, quem já joga há muito tempo. E é isso aí, muita diversão. Tamo aí. Ó, Lívia é irmã de um dos grandes atletas de beach tennis e tênis da Paraíba, que é o Dr. André Vanderlei, que eu tenho certeza que tá assistindo a nossa programação. E ela, no primeiro torneio, nesse feito, você conseguiu, viu, André? Ela já foi campeã de primeira. Parabéns, Livinha. Roberta, vem cá. Eu quero saber de você, que já participa de tantos esportes, já é um esportista nata, essa sensação de ganhar no beach tennis, legal? Pois é, o primeiro campeonato, né? A gente treinou, como ele falou, treinamos um mês e deu certo, né? Eu quero saber a quem você dedica essa vitória. Minha família. Livinha, você dedica a família, a nossa família. Nossa família. Marido, filho. E Danilo, meu namorado também. É. Parabéns, meninas. Um beijo grande. A gente agradece da GLA. Que torneio foi esse? Arena Fórum aqui é o beach tênis reinando em tudo. Que alegria. Parabéns, Lívia. Parabéns, Roberto. Mas parabéns também, Aninha e Dani, que fizeram uma partida de recuperação assim incrível, impressionante. Vamos, olha a alegria aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Merusky Laís, cadê? Vem pra aqui, ó. Final, categoria B. Categoria C. Categoria C feminino. Tava acontecendo aqui do lado. Laís tá aqui, vem pra cá. Merusquinha, vem. Vem aqui, vem aqui. Lamartine tá mais emocionado do que Laís. Eu acompanho a batalha dessa aqui nesse esporte há tanto tempo. Campeã com gostinho especial dia de hoje. Bom demais. Um campeonato muito bem jogado. Duplas muito boas. Categoria C. Tudo muito competitivo, com muito respeito entre os jogadores. Lindo espetáculo aqui, muito bem organizado pela Martini, por Laís e toda a equipe. Muito feliz por fazer parte hoje desse espetáculo. Eu quero saber a quem você vai dedicar essa vitória. Eu dedico às pessoas que estão aqui curtindo um bom esporte, que vem aqui para aplaudir, para se divertir num dia de hoje. Uma lua dessa aqui, a gente jogando calorzão, mas foi muito bom, foi muito feliz. Valeu, Merusky. Aqui do meu lado, Laís, ela que é a dona da casa, viu? A primeira dama do torneio, que se sagrou campeã por mérito, inclusive, Laizinha. É o primeiro torneio do campeã? Não, já ganhei na D. É o meu segundo na C. E graças a Deus, conseguimos, né, Mel? Então agora é partir pra B. Não, calma aí, pera aí, Celino. O evento dele me deu um gásinho, né, amor? Tá jogando junto do amor, assim, dá um gás maior pra jogar? Maior, dá um gás maior. Eu disse a ele que ia levar o troféu do primeiro evento dele, tô levando, né? É o amor no beach tênis! Parabéns, Lamartine, Laizinha, Merusca. Beijo grande pra vocês que acompanharam essa nossa programação aqui também. Lamartine, olha que tem tá beijo. Tá assistindo, Mel? Te amo, esse título também é pra você. Beijo. Show, olha, gente. Lamartine, vem cá, vai ter transmissão do... Lamartine tá chorando aqui também, ó. Chorou mais do que o dele, ó. É emoção total aqui, olha o choro da vitória, o choro da alegria, da missão cumprida. Todo mundo trabalhou muito pra acontecer esse torneio. E Lamartine ganha esse prêmio extra, que é a vitória da noiva aqui, Laís Fragoso, que se, junto com o Merusca, são campeões. Daqui a pouquinho, eu acho, Lamartine, a gente vai mostrar a programação. Vai mostrar a premiação já já pra você acompanhar só os bastidores dessa vitória, mas desde já, em nome da GLA, em nome da Arena Fórum, a gente quer agradecer a todos vocês, agradecer a Mais Vídeo Produtora, que deu um show, que tá cada dia melhor, que é a única produtora do Brasil especializada nisso, além de fazer em outros tipos de atividades, mas no beach tênis é sem dúvida nenhuma a melhor transmissão. Quero agradecer a todos vocês que ficaram com a gente até agora. Amem o beach tênis, joguem beach tênis, avisa a galera, eu tenho certeza que vocês vão viver emoções como que essa galera viveu aqui, é emoção o tempo inteiro. Ou coisa boa é jogar beach tênis. Beijo pra vocês, até o próximo torneio, se Deus quiser!